Fala, meus queridos! Ei, embaixador! Bem-vindo, Tamo meu filho! aí, Bom demais? em Minas novamente. Aí, esse homem, vou te falar, viu? Nós podemos arrumar uma casa para ele aqui, não pode? Aqui em Minas, porque tá direto, tá aqui, ó. Pão de queijo. Aê, menino, bom demais aqui. Como é que vocês estão? Como é que tá o nosso áudio? Responde para mim, fazendo favor, que eu tô conferindo aqui, eu tô com a transmissão aberta. Como é que tá o nosso áudio aí? Tá? Aí falando para mim que eu tô. Tá bacana? Olha lá, Donizete Silva tá na área aí. Um abração pro meu querido Donizete. Bem-vindo, bem-vindos todos aí, ó. Estão nos ouvindo bem? Como é que tá a nossa transmissão? A imagem tá bacana também? Aí sim, hein? Aí sim, hein? Gostando de ver, muito bom. Bem-vindos a todos aqui. A galera tá chegando aí agora, já tem mais de 600 pessoas ao vivo aqui conosco. Eita! Você já deu aula, embaixador, para 600 pessoas assim? Não, não, 600 pessoas, não. Bacana. Então, quem já for chegando, já deixa o like para a gente aí, porque hoje vai vir bastante conteúdo. Inclusive, nós vamos trabalhar aqui uma, né, para quem não acompanhou no ano passado, agora está sendo, na verdade, a primeira edição do evento Profissão Novo Eletricista. Está sendo a primeira edição desse ano. Ano passado a gente fez uma edição e esse ano a gente está vindo com algumas inovações também. Então, espero que vocês gostem bastante, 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 tá? Galera aí, ó, cadê o pessoal aqui, ó? Falou do Ceará, Jaguaruana. Valmor aí, ó, Jaguaruana. Ali, ó, deixa eu ver quem mais falou de cidade aqui, ó. Teodoro de Itu. Aí, meu amigo, Teodoro lá de Itu. Obrigado. Ó, o nosso Ranieri tá aí, ó, gente, mais novo contratado da Engerral. Vamos batizar o Ranieri? A Vamos. gente batizou ele, Fábio, há 2 anos atrás, quase, né, meu xadu? É, tem quase dois Com, anos. com, com eu, dentro do curso de comandos, a gente colocou, né, carinhosamente uma patente nele, que é a do embaixador. Agora é o seguinte: o Ranieri, esse que está aparecendo aqui no comentário, é o súdito do embaixador. Ranieri foi contratado agora recentemente para ajudar o embaixador aí no suporte, gravação de vídeo, tudo isso. Inclusive, Ranieri, um abração, meu querido. Obrigado pela presença aqui na nossa live. Só que a gente vai batizar o Ranieri agora ao vivo. Ao vivo. Ao vivo. E aí, o que que vocês acham? Ele é o embaixador e o auxiliar, né? O súdito do embaixador, nós vamos chamar de quê? Vamos chamar de secretário, não? A secretária acho que não cai muito bem, não. Chama ele de comandante. Comandante? Comandante. O que que vocês acham? Fala aí, ficou legal. Ranieri, escreve para mim aí, ó. Hashtag comandante, se vocês gostaram aí. Comandante de comandos. Comandante de comando. Ficou bacana. Ao vivaço aí, Ranieri, tá? Tá batizado por mim. A galera, se tiver gostado, o embaixador, ele, Fábio, e o comandante Ranieri. Aí, ó. Olha lá, legal. O Maicon falou legal. Olha lá. O pessoal chamou de diplomata. Eita. Aí, ó. Mas bacana, cara. Olha lá, top, top, top. Quem gostou, escreve aí, hashtag comandante. Aí sim, cara, legal. Bacana, bacana demais. Bacana Vamos. demais. Olha lá, igualado. Aí, ó, comandante. Aí, a galera, hashtag comandante. Aí sim, ó. Muito bom. O rapaz merece o título. Aí, ó, muito bom, muito bom, muito bom. Bacana demais. Pessoal, é o seguinte, já estamos com 1.000 pessoas. Aí nós estamos com gente demais, embaixador. É. Aí sim, hein? Quase Eu vou 1.100. começar a nossa aula. O pessoal já colocou hashtag comandante aí. Preparem a hashtag também para colocar nos comentários, que daqui a pouco nós vamos subir uma outra hashtag aqui, porque tem umas séries aí por vir. O Brenão, mais o embaixador, chegou lá de Natal e gravou uma série para o canal aqui no canal industrial. Meu amigo, É se inédito. você não tá aqui no canal industrial, se você não está inscrito aqui no canal industrial, cara, é o momento de se inscrever agora, tá? Se está assistindo aqui pelo canal Engerral Eletricista Industrial, se inscreva, porque vai vir uma série aí nas próximas semanas. Próxima semana, daqui uma semana, né? Quase. Duas É, semanas. 2 semanas. Duas semanas, bicho, uma série que foi gravada essa semana. Vamos dar um spoiler? Vamos. Rapidinho, para a gente começar a nossa aula aqui. O que é que você gravou nessa série? O que que você vai ensinar? É, basicamente a série ela está baseada no atendimento a um cliente, né, de uma fazenda de camarão, que a gente foi lá, visitou o cliente, entendeu a necessidade dele, elaboramos um projeto, montamos o projeto, instalamos o projeto, testamos e deixamos o cliente satisfeito. E o episódio final, quanto? O quanto nós cobramos por esse projeto, Exatamente. né? Então, se você quer ver, É um desde o curso, né? projeto, É um curso. é um mini curso de montagem Esse de painel, assim, incrível. Canal, E, para quem ó, está acompanhando, isso aí vai virar uma escola de comandos
incrível. Esse inclusive, canal... você já recebeu mensagem que a gente está inovando a área de comandos. Eu fiquei muito feliz. Revolucionando. Revolucionando, né? Que é? Revolucionando a área de comandos. Então, se você quer seguir, né? Se você quer aprender comandos na prática, com a mão na massa, com um cara que monta painel de verdade, então você tem que seguir o Engenharal Eletricista Industrial, porque vai vir uma série... Véi, é de cair o cu da bunda, desculpa falar assim, mas é um negócio fora de sério, porque eu vi só o trailer dela, o Brenner foi para Natal, ficou gravando, o nosso agora batizado comandante, né, o Ranieri, já ajudou nesse projeto, Mel Gibson Matias também, que é praticamente filho do Elifábio aí, só não saiu do saco dele, mas é um menino assim, de adotado, então assim, pode saber que vai ser um negócio fora de sério. Bom, chega de papo, embaixador, gente... Posso compartilhar minha tela para a gente começar, então, oficialmente, a semana Profissão Novo Eletricista? Lembrando, fala aí, ó, pessoal Cookie, eu não repito isso não, só porque está ao vivo, viu? Ó, se eu puder liberar a nossa coisa, coloca assim, André, pode começar a aula. Manda bala, coloca sim, que aí nós vamos começar. Lembrando que amanhã... Neste mesmo horário, neste mesmo canal, teremos o primeiro podcast do canal Engenharal Eletricista Industrial. E nós vamos falar sobre o que rapidamente, embaixador? O que eu faria para começar comandos do zero hoje? Né? Se você tivesse que começar comandos hoje, do zero, não entendesse nada, quais os caminhos você escolheria, sabendo que hoje você tem 23 anos de experiência, né, meu irmão? Então, você não pode perder. Quem for tá presente amanhã, quem quiser assistir o nosso podcast amanhã, vai estar eu, o embaixador e o Brenão, tá? Então, comenta aí, ó. Amanhã estarei agarrado no podcast, tá? Vamos lá, a galera mandou começar, embaixador. Então, deixa eu compartilhar minha tela e vamos começar a nossa aula agora. Vamos lá, hein? Bom, tá aqui o nosso... Só um minutinho, deixa eu só fechar umas telas malucas minhas aqui. Aí, ó. Agora sim. Pronto, tá aqui ó, a logo, né, da nossa evento... Show. Pronto, vamos lá. O novo eletricista, profissão o novo eletricista, a evolução da área elétrica, tá, gente? Por que que a gente chama de evolução a área elétrica? Porque meados de outubro do ano passado, a gente descobriu o que a gente vai estar mostrando hoje. E, assim, a primeira vez que a gente falou desse assunto, todo mundo concordou, todo mundo viu que esse é o caminho da área elétrica. Então, a evolução da área elétrica, ela passa por aqui. E se você está ouvindo falar profissão, o novo eletricista, a partir de hoje, a evolução começa hoje para você, tá bom? O novo eletricista é uma oportunidade que ela passa despercebida por 98% dos eletricistas comuns e que te permite ganhar salário de eletricista. Especialista, né? Mesmo que você só saiba o básico de elétrica. É, meu irmão. Olha o que você está prestes a descobrir aqui hoje, hein? A gente vai estar falando sobre isso. Essa aula é feita para você? Bom, embaixador, explica para quem é eletricista e quais situações que ele passa, por que que ele tem que assistir essa aula hoje, por que que ela é feita para ele? São basicamente, se você é eletricista e já perdeu a conta de quantas vezes viu, né, o seu concorrente ganhar serviço simplesmente porque você cobrou mais barato, né, porque ele cobrou mais barato que você, e quer saber como acabar com isso de uma vez por todas, né? É isso que a gente vai trabalhar hoje aqui sobre esse tema aí. Se você também procura uma oportunidade aí para atingir o nível mais alto do ramo elétrico, parar de brigar com a concorrência desleal e passar a ganhar salário de especialista, mesmo que você só conheça o básico de elétrica, essa aula foi feita para você também. Verdade. Se você quer descobrir todos os segredos, né, e uma oportunidade que 98% dos eletricistas comuns simplesmente não sabem fazer e está vários níveis acima dos concorrentes, né? Isso aí é o nosso propósito hoje, é levar os nossos alunos a um nível mais alto que os concorrentes. Show! E aí você deve estar se perguntando, André, o que eu vou aprender durante essa aula? Bom... Como nunca mais perder oportunidade de trabalho por falta de conhecimento, além de aprender a como se tornar um especialista na área elétrica, mesmo que você só saiba o básico de elétrica. E também, você vai aprender como conseguir o conhecimento certo, tá? Que vai te tornar um novo eletricista e, olha, o melhor de tudo, vai te possibilitar faturar mais de R$6.500 por um único serviço que você prestar. Deixa eu só voltar rapidamente na gente aqui. Quando a gente fala de valores... Assusta um pouco, né, embaixador? Sim. O cara fala, pô, R$6.500 em um único serviço?
Bom, para quem acompanha a Engerral há mais tempo, sabe que a gente consegue fazer esses valores tranquilamente por causa dos tipos de obras que a gente pega. Essa, não vou querer dar spoiler, mas assim, um painel que você montou para a Fazenda de Camarão, qual o valor de um painel para automatizar? Não vou ficar dando muito spoiler, porque tem uma série, mas para automatizar, para resolver o problema do cliente. Vamos lá. É, foi... Se a gente dividir, que foram três, né? Três painéis. Que girou em torno aí de... Aí vem a questão de materiais. Nesse formato, que até a gente vai ensinar na série, como cobrar quando o cliente compra o material e quando o cliente não compra. Né? Mas quando o cliente compra, aí um painel desse aí, em torno de R$ 2.500, só a montagem. Um painel. E nesse serviço foram três. Isso o cliente se responsabilizando por todo o material. Exatamente, material por conta do cliente. É. Você fez o trâmite para ele conseguir um material com preço bacana. Inclusive, também, depois a gente vai falar sobre isso lá. Sim. Mas, olha só, um serviço, R$ 7.500 com três painéis. Tá? Mas a gente vai dar mais spoiler daqui a pouco. Não vou ficar dando muito spoiler, não. Vou falar mais daqui a pouco. Deixa eu continuar a aula aqui. Por que isso é importante para você agora? Bom, tudo que a gente vai mostrar aqui foi testado e aplicado na área elétrica, no mercado mesmo, por mais de 20 anos. Ele, de fato, tem 23 anos de montagem de painel de área de comandos. Esse método, ele já transformou mais de 1.000 eletricistas comuns em profissionais de destaque pelo Brasil inteiro. Isso porque a gente já falou do método profissão novo eletricista, já estamos aí mais ou menos um ano já com treinamentos formando profissionais. Sim. E o último foi, assim, um sucesso. A galera gosta bastante. E o melhor, hein? Você pode pegar o que aprender e aplicar na sua carreira para se tornar um especialista altamente valorizado no mercado. Isso é o mais importante. Você se destacar da concorrência. Regra importante. Essa aula não é. E fique bem claro, presta muita atenção, porque às vezes você está pensando uma coisa e não é. Eu vou deixar bem claro isso agora. Ela não é uma aula que vai lhe apresentar um método milagroso, né, embaixador? Verdade. Ela não é uma aula que vai te fazer virar um gênio do dia para a noite sem esforço algum. A gente não está aqui para vender gato por lebre. Eu preciso que você tenha o comprometimento e coloque em prática o que a gente vai te explicar, o que a gente vai te ensinar aqui. A gente vai te mostrar o caminho hoje, só que quem tem que pôr a mão na massa é você. E aí eu pergunto, posso contar com você? Responde para mim aqui no chat. Conta comigo. Fala assim, conta comigo, embaixador. Eu quero ler aqui de vocês, se a gente pode contar com vocês para poder estar oferecendo, para estar mostrando isso aqui. Beleza? Vamos que vamos, hein? Olha lá, a galera já tá falando aí, ó. Muito bom. Maurício está aí, ó. Marcos André, Osmir, olha lá. José Paulo falou que pode. Show de bola. A galera tá toda engajada conosco aí, ó. Conta comigo, olha lá. O Carlos Amaral, boa. Boa. Então, esse é o primeiro ponto. Você tem que estar disposto. Tem que falar, boa. Conta comigo. Tamo dentro, olha lá. Todo mundo, olha lá. Conta comigo. Show demais aí. O Marisvaldo, Gilmar, Davison, o Marco Antônio, Thiago Miranda, José Dionísio, Rubens. Vamos que vamos. Conta comigo, embaixador. E o Francisco falou. Vamos que vamos. Show. Deixa eu continuar a minha transmissão aqui. Bom, aí agora começa a aparecer um cara bonito na sua tela. esse é o slide mais chique que tem, né, cara? É o melhor slide. Eu acho, assim, lindo, lindo, lindo. Não, mas que a imagem desse slide. Eu sou André Mafra, sou engenheiro eletricista, sou sócio aqui da Engerral Elétrica e apresentador do canal Engerral Elétrica, o maior canal que ensina elétrica na América Latina. E a gente aí tá chegando em 1.900.000. Cara, se Deus quiser, ainda em fevereiro agora, a gente já bateu 1.900.000 e a meta é bater os 2 milhões, se Deus quiser. E, em parceria com a Engerral, foram mais de 70 mil profissionais formados na área elétrica, tá? A minha missão aí é transformar a educação da área elétrica no país e ajudar eletricistas e outros profissionais da área elétrica a conquistar uma carreira fora da média. Fora da caixa, uma coisa totalmente acima da média. E vocês sabem, né? Não tem... Eu gosto de ensinar de um jeito simples e de um jeito que vai te dar resultado. Principalmente isso. Ele, Fábio Miranda, apresente-se rapidamente aqui, embaixador. O outro slide era mais bonito, tá, gente? Não, eu prefiro esse aí. É, sua mãe também acha, sua mulher também. Não, vamos que vamos. Não, são na boca de um isso aí. Bom, eu sou eletrotécnico, né? Fui gentilmente batizado como embaixador de comandos elétricos aqui da Engerral. Tenho aí mais de 23 anos aí de experiência na área de comandos elétricos e montagem de painéis, como o próprio André me batiza aí, que eu tenho mais painéis montados do que Pelé fez de gol, né? Sem dúvida.
Temos aí mais de 1.000 alunos transformados, né? Nossos métodos aí sempre baseados na prática, no que um profissional da área elétrica vai encontrar no mercado, né? A gente sempre pega o que há de mais prático e entregar o aluno uma ferramenta para que ele possa ganhar dinheiro, né? Aumentar a sua renda. E o que eu acho mais massa, gente, é que tem uma frase do Eli Fábio, que ele já falou isso, e eu já comprovei isso várias vezes vendo as aulas. Ele tem, para te mostrar, ele tem simplesmente o poder para transformar a sua carreira. Esse cara, ele tem o poder para transformar a sua carreira. Por isso que a gente chama de profissão novo eletricista. Porque o que você vai ver aqui, você vai ver, cara, esse é o caminho. Esse é o caminho. Tá? Bom, rapidamente, você está vendo que já tem segredos aqui, né? Deixa eu voltar aqui rapidinho. A gente vai dividir hoje essa aula em dois segredos que você precisa aprender, né? O segredo 1, que é uma oportunidade que passa despercebida, e o segredo 2, a metodologia para você conseguir se tornar um novo eletricista. Basicamente é isso. Todo mundo, então, entendido? Temos dois níveis da aula. Tem o segredo 1, que eu vou apresentar agora, ele vai explicar um pouco melhor, e tem o segredo 2, que é o método para conseguir chegar nisso, tá bom? Aí, ó, galera que falou da imagem está um pouco retorcida, dá uma atualizada na página, que pode ser internet, tá? Ó, deixa eu só voltar aqui para minha... Segredo 1. Pronto. Voltando aqui. Acho que dá até para a gente aparecer no cantinho. Olha que bonitinho que nós ficamos ali. Pronto. Vamos que vamos. Segredo 1. A oportunidade que passa despercebida por 98% dos eletricistas comuns. 98% dos eletricistas comuns não percebem essa oportunidade, esse segredo. Só que, para explicar esse segredo, eu gostaria que o embaixador, ele contasse melhor como é que foi a descoberta desse segredo. Como que você... O dia que você deu aquele insight que você falou assim, cara, é isso. Isso aqui é um segredo para desenvolver um novo eletricista. Explica melhor como é que foi isso aí. Basicamente isso nasceu dentro de escolas também, né, André? Você sabe minha trajetória, eu venho da área industrial, desde 98, 99, eu estava imerso dentro da área industrial em usina de açúcar. E naquela época era muito difícil as coisas, o aprendizado em si, né? A gente tinha que aprender na tora mesmo, aquele negócio bem raiz. Mas só que, com o passar do tempo, eu tive a oportunidade de fazer outros cursos, como o curso técnico, o curso de automação, o curso de eletricista industrial. E eu comecei a perceber que esses cursos, não desmerecendo, lógico, mas os cursos, eles têm... Existe uma metodologia... Tradicional, né? Uma metodologia que ensina o cara até fazer coisas do zero, né? Como a gente já conversou. Mas eu percebi que quando você é imerso no mercado, a realidade é outra. O mercado, ele te exige mais do que o que você aprende. Sim. Né? No ensino tradicional. E eu comecei a tentar elaborar uma metodologia que pudesse pegar aquele ensino tradicional e transformar o cara... para que, de fato, ele pudesse resolver problemas, né? Para tornar ele, como a gente colocou o título aí, de o novo eletricista. É um cara que sai do método tradicional e vem, de fato, se tornar um novo eletricista e aí resolver problemas, né? Como eu falei, o cara até pode sair de um curso fazendo as coisas do zero, uma instalação do zero, uma montagem de um quadro do zero. Mas não é só isso que o mercado exige. O mercado exige que você resolva problemas de coisas já existentes. Então, foi baseado nisso. Eu vi que a demanda era muito alta, né? Eu recebia muitos alunos com esse mesmo problema, de saber fazer as coisas do zero, mas não saber resolver problemas já existentes. Então, foi em cima disso aí que a gente trabalhou, né? Procurou criar essa metodologia mais inovadora aí. E esse fato de ser tradicional, esse ensino, você me contou aquela vez daquele amigo seu que precisou te chamar e ele estava precisando do serviço. Como é que foi? Como é que foi essa? Ah, sim. Isso aí é um grande amigo meu, um colega meu. Até um abraço aí para ele. Ele deve estar nos assistindo, né? Ele estava passando um momento difícil e recebeu uma ligação de um dono de uma fábrica, de uma pequena fábrica de papelão, né? O cara estava lá na produção a todo vapor lá, estava com a encomenda de uma certa quantidade de caixas. E, de repente, esse cara se deparou com a situação lá na fábrica dele que parou todas as máquinas.
E ele no meio da produção, tendo prazo de entrega e tudo. E ali ele ligou para esse meu amigo. Era o eletricista que conhecia, né? Era o eletricista que ele conhecia. Tal. Já era um cara que fazia serviço na casa dele. Então ele achou que o cara... Uhum. Né? Mas vamos parou lá. A fábrica. Parou a fábrica. De cara, cara, não, eletricista. Eletricista, vou ligar para ele. Pagou tudo. Disse, cara, corre aqui porque eu estou com a produção parada e eu acredito que deu um problema nos disjuntores aqui da fábrica. Eu estou com a produção toda parada aqui, eu estou com prazo de entrega. Eu sei que você tem seus horários agendados, né, que ele já trabalhava por agenda, mas se você conseguir me atender dentro desse prazo que eu estou precisando, a gente até negocia aí um valor a mais aí, eu te pago um valor a mais, o que você cobrar aí, eu vou estar te pagando. Aí, meu amigo, de imediato, tá, a oportunidade que eu tenho aí... Precisando, né? Foi período agora de pandemia, né? O cara tava contas atrasadas. Foi recente, isso aí deve ter um ano, dois anos. É, foi, na verdade, foi 2020, né? Já, bem naquele auge da pandemia e tal. É, isso aí. E ali ele ficou até emocionado, poxa, é agora que eu vou tirar o pé da lama, né? Ou resolver o problema do cara, porque o dono da fábrica falou que era uma caixa do disjuntor, achava que os disjuntores tinham dado problema. E ele correu lá, né? Só que você falou que ele estava com uma conta atrasada, sim, né? Sim. Aí conta de luz, né? Ele tinha feito, na época, ele me contou que tinha feito um pequeno empréstimo para quitar algumas coisas, já prevendo alguns serviços, né? Aí quando esse dono da fábrica ligou, não sabia ele também que só nessa semana esse meu amigo já tinha perdido 3 serviços aí por causa da concorrência, né? Uhum. E aí, quando ele chegou lá na fábrica, esse cara recebeu ele lá e foi de passando pelas máquinas lá. Quando ele chegou, disse, ó, eu acredito que o problema está nesse quadro aqui. E quando ele abriu, era lá um quadro de comando lá, bem cheio de contatores. Você até botou, deixa eu ver aqui se eu consigo mostrar. Era isso aqui, ó, né? Que você... Aqui, ó. Era um painel de comandos. Era um painel bem semelhante a esse aí, com acionamento de motores, proteção e tal, que era que acionava as máquinas. E ali foi quando ele gelou, né? Isso aí. Ele, o que ele achava que era um disjuntor desarmado era um painel de comando, né? Aí, de imediato, ele me liga, né? Cara, vem aqui porque o cliente me ligou e eu achei que era um quadro de disjuntor, só que é um quadro de comando, né? Nossa, imagina a situação dele. Chega, achando que é disjuntor, abre que é um painel de comando. Liga aí, na frente do cliente, né? Na frente do cliente, como é que você faz? E aí ainda ele... Para e pensa você numa situação dessa. É, e ele teve que falar para o cliente, né, que não sabia resolver, que ia ligar para um colega, né? Aí o cara pensa assim, poxa, eu liguei para um eletricista, ele vem aqui, diz que tem que ligar para outro, porque na cabeça do cliente, André, o que é que ele entende? Não, o cara é eletricista, deu um problema elétrico, contrata um eletricista. Só que quando o cara chega, não está ao alcance dele resolver aquele problema ali, né? E ali ele me ligou, um pouco aperreado e tal, e eu fui lá. Fui lá e, assim, era uma coisa simples, né? Na época, quando eu cheguei lá, ele me apresentou ao cliente, eu fui de imediato lá no quadro lá e resolvi. Era uma coisa muito, muito simples para quem é aquela velha história do botão, né? Uhum. Você apertar o botão, mas sabe... Não é saber apertar um botão, mas sim qual botão apertar. Qual o botão apertar. E ali resolvi o problema rapidinho. Acho que na época eu cobrei uns R$350 essa visita aí, foi rapidinho. E ainda, por fim, ainda ajudei ele a pagar a conta de luz, né? Depois saiu de lá, porque... Te indicou também, me indicou, né? Tal, e eu já era uma pessoa conhecida minha, e eu sabia da necessidade dele. Sim, problema em casa, né? Cobrança da esposa, tal. Então, assim, foi um momento bem difícil da vida dele. Né, cara? Bem difícil. E é complicado, porque... Por que ele não quis aprender comandos? Ele já chegou a te falar uma coisa assim? Não... Ele achou que era uma coisa... De indústria? É, aquele conceito antigo, né, André? Que o cara acha que até essa semana, ontem mesmo, um colega me chamou pelo Instagram, professor, mas porque eu nem tenho muito interesse, porque comandos, eu não tenho interesse em entrar na indústria. Eu disse, cara, comandos elétricos tem numa padaria. Ele disse, é mesmo, professor? Tem numa padaria, cara, tem numa piscina, tem num lava-jato, tem no sítio, na roça. Sítio, cara. Tem numa fachada de uma loja, tem comandos. Aí parece que deu um estalo no cara. É uma falha. E outra coisa, vem
do ensino tradicional também, isso, de que comandos é para a indústria. Isso. Isso é uma das coisas que a gente também vai mostrar aqui, tá, pessoal? A gente vai falar, vai mostrar essas áreas de atuação. Perfeito. Assim, é bem... Se você seguir a metodologia tradicional, de fato, ela te dá essa visão, né? É o que a gente fala, né? 98% dos eletricistas, eles passam desapercebidos por essa oportunidade. E passa. Eu te falo que é 2% que tem atuado. Por isso que a gente chama de novo eletricista. A gente tem exemplo daquela outra edição do novo eletricista, que a gente comentou numa live, só amanhã você vai assistir a próxima live, né? Era no dia seguinte, você vai andar na rua com uma visão diferente. Você vai passar por um lava-jato, você vai enxergar uma possibilidade de um cliente. Você vai passar numa farmácia que tem uma fachada que é automatizada, que acende no final da tarde e apaga no início da manhã, vai enxergar um cliente. Então, não é nada. Eu vi um monte de comentários ali. Muita gente falando, eu passei a enxergar diferente. E isso é o primeiro passo para você se tornar um novo eletricista. Você passar a enxergar oportunidades onde 98% dos outros eletricistas comuns não enxergam. Tá? Olha como é que é o mercado. E a gente vai falar mais sobre isso. Mas aí o seu amigo, ele não quis fazer comandos, nada? Mesmo você, né, sendo nessa oportunidade, mesmo depois disso, ele ainda resistiu. Ele resistiu ainda por um tempo, né? Mas chegou uma hora que ele, de fato, teve que abrir os olhos, né, André? Porque o cara, a partir do momento que você assume a responsabilidade da casa, tem toda uma estrutura para manter, se você continua perdendo serviço para os seus concorrentes por falta de conhecimento, cara, vamos ser realistas. Eu falo ou não falo, que eu lembro que você me falou de um problema que teve na casa de máquina e te chamou de novo. A gente não falou nome, tá, gente? Fique bem claro. É conhecido, amigo do Elifábio, aluno, inclusive, né? Aluno. Que hoje, né, tá até bem, que você me contou, né, dele, mas... Depois desse segundo episódio. Mas esse segundo episódio... Esse foi o pior, porque primeiro, assim, ele foi numa pequena indústria, né? Que foi aquele problema, sim, de fábrica. Da fábrica de papelão, assusta um pouco. Mas numa casa de máquina de piscina, André, aí é brincadeira, né? E ainda mais, um pequeno relé térmico desarmado. Ele te chamou por causa de um relé? Me chamou por causa de um relé térmico desarmado. E você chega lá, liga, desliga, disjuntor, às vezes não sabe por onde começar, e novamente o cliente ele não entende, cara. Ele não sabe o que. Ele liga, cara, eu acho que é um disjuntor. Parou, minha bomba não funciona. Parou, a bomba não tá funcionando. Eu aperto aqui naquele botãozinho verde, não tá funcionando. Não, ele não vai abrir o painel. Ninguém abre. Aí só quando ele chegou lá que abriu... De novo o comando. De novo, o que ele achava que era um disjuntor, porque concorda comigo que na maioria das bombas de piscina é um disjuntor. É o que ele pensava também. Né? Ele não achava que ele ia ver um painel. Ele não achava que a bomba era automatizada. Uhum. Só quando ele chegou lá... Era um quadro de bomba de uma piscina automatizada, né? E ali ele me liga novamente e diz, poxa, cara, de novo? Quando é que tô precisando ser de novo. Tô precisando de novo. Aí eu fui lá, de fato era um relé térmico desarmado. É, foi assim, foi bem interessante. Por quê? Porque o valor até foi bem, devido à situação, então cobriu um valor bem parecido com o que foi cobrado lá na fábrica, né? Assim, em poucos segundos, o que... Ele tinha passado um bom tempo ali, média aqui, média ali, testa e tal, sem ter uma metodologia de passo a passo, de rastrear o problema. Passo a passo de rastreamento. Né? Então, assim, foi rapidinho. Né? E ali, assim, resolvi o problema e depois conversei com ele, né? Para que ele pudesse, assim, cair na real e, de fato, ó, aprender comandos não se resume apenas na indústria, como a gente acabou de falar. Tu tá vendo aí, já passou uma situação, agora tá passando outra, né? Então, a gente tem que dar um baixa nisso aí. Né? E o mais importante para você que está aqui, né? Olha lá, a galera tá comentando aqui, ó. O mais importante... E quem sabe alguém também já passou a situação. Pois é. Semelhante. E o mais importante que você tem que entender é o seguinte. Além disso que a gente está falando, é que comandos, por mais que você precise aprender do zero e tudo, a parte que mais aciona a gente... É para manutenção e não montagem de painéis do zero. A gente tem a montagem de painel do zero, pega muito, mas, cara, a parte de manutenção é que a gente vai começar. Por exemplo, você pega um eletricista, eu estou até abrindo um pouco do segredo 2 aqui, mas você pega um eletricista hoje que forma, que entrou na área elétrica. Ele não vai começar fazendo uma instalação elétrica inteira. Ele vai começar ali
por bicos, por pequenos serviços de manutenção. É trocar um disjuntor, trocar uma tomada, um chuveiro, é resolver pequenos problemas. É assim que ele começa. E na área de comandos não é diferente. Não é diferente. Você começa a resolver pequenos problemas e aí sim você começa a incorporar clientes para fazer trocas de painéis, sistemas de montagem completa, né? Então tem essa pequena diferença. Beleza? Bom, olha lá, a galera tá falando, o Francisco falou, já passei pela mesma coisa um tempo atrás. Olha lá, é verdade. Olha o Nelson. Silas falou que é verdade, o Nelson falou, eu já passei por isso. Olha lá, ó. Muito bom, muito bom. Aí sim, hein? Bom, vamos lá. Deixa eu continuar aqui a mostrar nosso slide. E aí vocês já... A gente continua a nossa aula. Quais serviços você pode fazer quando conhece comandos elétricos? Para quem acha que comandos está restrito à indústria, bom, agora a gente vai provar que não. Alguns exemplos, ó. Automação de sistemas de iluminação. R$1.000 em menos de uma semana, né, embaixador? Até pôr a gente no cantinho aqui. R$1.000 em menos de uma semana. Com simplesmente projetinhos bobos de automação de sistema de iluminação. Sim, muitas das vezes você usa aquele PDSzinho, aquele timer. Programador você... diário semanal. Você faz ali, que inclusive a gente ensina no curso, né? Você usar no formato automático, que ele dentro daqueles determinados horários, você ele liga automaticamente em uma opção manual, né? Vai que o cliente queira ligar em um horário não específico e vai e liga. Tudo você faz. É. R$1.000 em menos de uma semana. Isso aqui é a média, tá, gente? Mercado. Bombas de lava-jato. R$1.500 em um único dia. Você criar, montar painéis para resolver problemas de automação em lava-jato. É, isso aí aparece muito. Muito, muito, muito. Isso é fora de indústria, hein? Automação de irrigação. Esse aqui, meu filho. Parece muito. Rain Beard. Lembra dele? É, tem o, ele trabalha, ele faz uma automaçãozinha ligando a bomba e abrindo o solenoide. Solenoide. Né? Aquilo ali é top. É um CLP de irrigação, né? Dedicado. Dedicado à irrigação. É muito bacana, muito bacana. Sensor, eu tô doido. Tô doido para fazer um sisteminha desse lá. Você sabe que eu tô doido. Tá faltando é tempo. Montagem de sistemas completos de combate a incêndio. Isso aqui é porque o cliente tá com a corda no pescoço, né, bicho? É, isso aí todo condomínio ou prédios comerciais, eles precisam ter o habits do Corpo de Bombeiro, né? Aí quem tá nos assistindo, acredito que a galera saiba aí desse documento que é exigido pelo Corpo de Bombeiro. Isso. E para que o Corpo de Bombeiro aprove e emita o habits, que é esse documento, é preciso ter um sistema de combate a incêndio. E aí você tem que controlar isso a bomba, aí... você tem que receber um sinal da central. Aí válvula de fluxo, tem. O pressostato, aí tem a bomba Jokenzinha, que é uma bomba menor, que ela só mantém o sistema pressurizado. Aí quando a pressão cai, que aquela bomba não dá conta de manter a pressão, aí já entra outra bomba maior. Exatamente. E é muito bacana, porque você consegue ganhar R$3.000 num serviço desse, a média que ou a gente... Ou mais, isso aí. É mais, só, né? Depende dos projetos, projetos básicos, né? Já peguei sistemas que tinham 4 bombas. Uma bomba de Jokin, que mantém só pressurizado, que às vezes um hidrante vazando um pouco, vai caindo a pressão, isso é fato. Aí 2 bombas elétricas maiores e uma bomba a combustão. É, aí você precisa de um controle bacana, né? Principalmente em prédios. Trabalhando tudo junto. Principalmente em prédios que, por exemplo, armazéns, que é assegurado, que tem um seguro, né? Às vezes tem uma mercadoria cara e às vezes o proprietário paga um seguro ali por aquela mercadoria, mas o seguro só paga se tiver combate a incêndio. Já peguei serviços assim. Automação, filtração e aquecimento de piscina. Ah, nossa, cara. É porque tudo que você trabalha de área de luxo, vamos falar assim, área de conforto, você tem como cobrar mais. Sim. E, cara, não é brincadeira. Um painelzinho bobo para montar uma piscina de sistema de aquecimento, com sistema de aquecimento. A minha piscina, por exemplo, ela é 30 mil litros. Ela tem 3 bombas, que nem você viu. Isso. Tem, né, aquele Digipool, que é o CLP da piscina também, a gente pode falar assim, que ele tem toda a programação e tal. Mas olha que coisinha boba. Um painelzinho meu daquele é uns R$2.000 que fica para uma piscina de 30 mil litros. Imagina uma piscina de 100, 150 mil litros, com tratamento de ozônio, que muitas têm. Né? É bem bacana. Montagem de quadro de comandos industriais. Aí, meu amigo, você trabalha numa infinidade, né, gigantesca. Partindo aí de 2.800 a 6.000, não é porque comandos, né, tem todas essas áreas que também não deixa de ter na indústria, principalmente na indústria, né? Bom, aqui tem alguns exemplos, gente, de
das propostas que ele, Fábio, já montou. Esse aqui, ó, é um projetinho, esse aqui é de um quadro de automação de bomba, né, embaixador? Isso, é um sistema de bomba de refrigeração por água gelada, né? E o mais legal é esse aqui, é a foto do painel, né? Então, a foto do painel. Olha que coisa linda as montagens, né? E só esse valor aí é só mão de obra, sem só material. Mão de obra. O cliente comprou todo o material. É. Olha aqui, ó, outro sistema também. Esse aqui já é para... Qual que é? Esse aqui é de bomba de QDBR? Foi de uma casa de máquina da universidade lá do Natal. Ah, tá. UFRN. Galera que tiver de faculdade aí consegue ver seu painel lá, né? Vê sim. Quem tiver na UFRN aí, gente, e quiser conferir a montagem do embaixador casa de perto... Casa de vegetação. É fica lá perto do... Deixa eu não lembro agora o setor, porque o campus ele é muito grande, né? Como toda a faculdade federal. Mas na área lá você consegue ver um painelzinho montado pelo embaixador. Tem, né? Tem sim. Mais um aqui. Esse aqui foi para montagem uma bomba de incêndio. Poço. É de poço. Tem recalque e tem também foi, na verdade, foi um mix, conjunto, né? Um conjunto de quadros. Bacana demais também. E olha aqui. Média, R$9.000. Se você montar 3 painéis, uma média, tá? Sem contar com outro serviço, você consegue ter uma média de R$9.000 mês. Isso é bacana demais. Por isso que a gente chama de profissão novo eletricista. É outro caminho que você consegue seguir, outro caminho que você consegue trilhar. É uma especialização que até então você não tinha, tá? E você ganha em todas as áreas. Você tem na área residencial, você tem no comércio, você tem em clubes, você tem em condomínios, você tem para sítios, você tem na indústria. Todas as áreas têm comandos elétricos, que nem a gente está mostrando para vocês. Então, se você até então acha que comandos está restrito à indústria, está aqui a prova de que não. Tá? Comandos elétricos é o que resume a profissão novo eletricista, é o que resume tudo isso. Tá? Se você entrar agora, você vai surfar essa grande área, porque, como a gente falou, apenas 2% dos eletricistas identificaram essa oportunidade. 98% ainda não sabem. E aí nós entramos no segredo 2. Qual que é o segredo 2? Como fazer qualquer tipo de serviço, resolver qualquer problema em comandos elétricos. Isso é um sonho, né, embaixador? Você ter essa segurança, né? Eu ouso dizer, já pegando um gancho aí nessa palavra que você falou de segurança, você sabia que os eletricistas que manjam de comando, de fato, eles são admirados pelos demais? Ah, sem dúvida. É inevitável. Principalmente numa situação dessa. Esse meu amigo, ele me admirava, né? Hoje ele está ali, chegou tipo, no mesmo nível, porque... Você tem mais tempo de experiência, né? Já tem mais tempo, tal, já tive muitas vivências aí, muitas coisas. Mas, assim... É um cara que resolve o problema. É, o cara que resolve o problema em comandos, ele é um cara, vamos dizer assim, respeitado. Isso é bacana, né? É bacana. E o mais bacana é você poder ver que outras pessoas, com o seu método, também conseguem isso. Né? Que você consegue replicar isso. Então, é muito bacana. Bom, o que você vai ver agora? Deixa eu botar aqui... Aí, ó, pronto. O que você vai ver agora? Agora você vai ver o modelo que o embaixador trouxe de aprender comandos elétricos. Ele é bem simples, tá? É um método bem simples. São duas etapas. Você tem que focar nessas duas etapas. E vai te transformar no novo eletricista e fazer você ganhar salário de especialista. Mas, André, aprender comandos é muito difícil. Todo mundo cisma de vez em quando e soltar alguma coisa assim. Fazer isso é muito difícil. Fazer aquilo é muito difícil. Bom, isso é um mito, pessoal. Isso é um mito. Não é difícil. Pelo contrário, vou ser sincero para vocês. Se você tem um método passo a passo, uma coisa bacana, um aprendizado estudado para ser passado, é muito simples. Muito simples mesmo. É uma coisa gradativa. Bom, para dominar comandos elétricos, você precisa simplesmente... Primeira etapa, saber fazer serviços do zero. Isso é o que as escolas tradicionais não... Elas focam apenas nisso, né, embaixador? Isso, fazer do zero ali. Quer mostrar ali todos os componentes, quer ensinar a aplicar aquilo, como é que é? Você que já trabalhou muito tempo no método tradicional, principalmente com curso técnico também, isso. Que não tem como a gente fugir do que o MEC manda, né? Você fica engessado. Você fica engessado, a palavra é essa. É. Isso representa somente 10% da demanda. É porque... Para autônomo é 10% da demanda. Para o cara que quer seguir carreira de autônomo, já fica um pouco complicado. Porque quando ele sai do curso técnico, quem está me assistindo aí foi meu aluno, ou que é meu aluno ainda, ou que não foi, mas que fez curso técnico, ele sabe o que eu estou falando. O cara fica perdido. O curso técnico, ele não te especializa em nada.
Não. Ele te dá um norte ali, te dá um leque. É. Eu costumo dizer, até comentei com os alunos essa semana, disse, na minha época, para você ter uma classificação, que a gente chama de classificação na carteira, você tinha classificação, era um prêmio aquilo ali para a gente. E você recebia aquela classificação por mérito. Já você hoje tem um diploma de técnico comprando, cara. Você passa 2 anos ali estudando, pagando uma mensalidade, quando termina você é um técnico. É. Então, assim... É verdade, nua e crua. Não tem o que falar. Essa é a primeira etapa. Você vai aprender isso no curso técnico, você vai aprender isso nas escolas tradicionais. Tá? Agora, saber qualquer problema, resolver qualquer problema, as escolas tradicionais, meu amigo, não ensinam. E isso representa 90% da demanda para autônomos. Aí, antes de eu continuar, deixa eu ampliar minha tela de novo. Lembra que eu falei como que é a trajetória de um eletricista quando ele entra na carreira? E por que que a gente pode falar isso? Porque a gente está em obra, a gente tem clientes, a gente sabe como que é isso. A gente sente na pele a realidade, tá? A gente não é, que eu bato muito nessa tecla, não somos professores que estão no estúdio, não somos professores de sala de aula. Nós somos profissionais que estamos no mercado, desbravando o mercado, testando, errando, acertando, para trazer uma coisa validada, tá? É diferente de só teoria. As escolas tradicionais, realmente, elas têm essa linha. Você vai aprender comandos aqui, você vai aprender motor de indução, né, monofásico, trifásico, você vai aprender isso, você vai aprender contator, partida direta, direto com reversão, estrela triângulo. É essa linha. No curso Comandos Elétricos do Zero, tem isso? Tem, claro que tem. Isso é 50% do que você precisa, metade do que você precisa. Porém, quando você cair no mercado, formou, você vai saber apenas 10% do que... Você vai pegar 10% do serviço que tem disponível. Porque, na verdade, os outros 90% do serviço disponível é o quê? Manutenção, é tirar probleminha, é um relé térmico desregulado, entendeu? É um contator que travou. São esses problemas que você vai enfrentar. Então, se você não souber identificar esses problemas e resolver esses problemas, bicho, você não vai ganhar dinheiro na área. Fica difícil. Você vai ser apenas mais um formado. Um cara que atém apenas o conhecimento. É só isso. Quem concorda comigo, tá dizendo, escreve aqui. É verdade. O Cleiton colocou. Olha lá. Ó. Tem que estar em obra. Olha lá. Ó. Escreve aí. Terminou uma série ontem. A galera depois da live pode assistir a série que acabou ontem no nosso canal aqui. Né? Pois é, teve a série. A galera que está aqui na live acompanhou a série toda, né? Que entrou no grupo, né? Então, isso. Essa galera que tá aqui... Ontem eu falei sobre o orçamento. Sobre, né? O orçamento, um quadrozinho, cara. Simples. Foi 3.000 e poucos reais. Eu abri o orçamento ontem para a turma ver. A proposta que eu mandei para o cliente. E que como ele que é que faz isso? Como que ganha dinheiro com o negócio? Porque não adianta ser só estudar, gente. Ah, vou estudar, estudar, estudar. Para quê? Para ter conhecimento? Mas, pô, o que esse conhecimento vai fazer por você? O que esse conhecimento vai fazer para sua família? Ele tem que ser uma ferramenta. Tem que ser uma ferramenta. Do mesmo jeito que você compra parafusadeiro, você tem que usar a sua cabeça para poder ganhar dinheiro com isso. Porque esses caras, se você não usar, não tem sentido. Você vai apenas saber? Para quê? Para sentar na roda do boteco e ficar falando de contator? Não é. Não é assim, entendeu? Então, olha lá, a galera tá aí. Aconteceu comigo, é verdade. Essa é a verdade, tá? Vamos que vamos. Olha lá, o dia a dia fala mais alto. Essa é a verdade. Deixa eu continuar, então, falando as verdades aqui. Hoje nós estamos verdadeiros pra cacete, Machado. Bom. A gente quer ajudar o cara. A verdade é essa. Que a verdade seja dita, né? Olha, mesmo que você já tenha se frustrado tentando aprender comandos elétricos, existe um método que ele é capaz de deixar o seu aprendizado em comandos elétricos muito mais simples. E isso garante grandes resultados para a sua carreira, tá? E esse método é o método 50-50, que foi desenvolvido pelo embaixador. E quais são os dois alvos, embaixador, muito claros que a gente tem no método 50? Metade, primeiro alvo. Metade. A metade que a gente te fez aí um apanhado desse todo esse tempo de experiência, a gente entendeu que os 50% ele é a base, né? Aquilo que vai, de fato, ser o alicerce. Quando o cara vai aprender a ler, interpretar, criar diagramas, saber a função dos componentes, simbologias, né? Como eles se encaixam, saber partida, fechamento de motores, testar motores. Isso aí é a base. E a outra metade? Aí é aprender a resolver. Aí é o que faz a diferença na vida do cara, na carreira do cara. Aprender a resolver qualquer problema, né? Assistir como profissionais mais experientes de comandos resolvem problemas, criar um passo a passo para resolver qualquer problema. Esse é o grande segredo. Agora, foca de novo na gente aqui. O passo a passo para resolver qualquer problema. A gente aqui na Engie Hall está batendo muito nessa tecla. Hoje eu gravei uma aula, o embaixador estava aqui, ele viu.
voltando um pouco para o lado do eletricista predial, que é a minha especialização. Dele é para a área de comandos. Eu criei um passo a passo aqui, eu recriei um passo a passo que tem na minha cabeça para descobrir problemas quando o DR está atuando. E a gente criou várias simulações aqui no estúdio de problemas que eu, Charles, já pegamos no dia a dia. Charles chegou com um problema de fuga no neutro e no terra, neutro e terra, fuga de neutro para terra. Que, velho, se você não tiver um passo a passo na sua cabeça ou impresso ali, um método que você entendeu o fundamento daquilo ali, raramente você pega uma fuga dessa e descobre. Aí chega um cara mais capacitado e resolve. É. Então, o que a gente vai mostrar, vai ter vídeo, vai ter essa série e tudo, é justamente o que o Elifábio já fez no treinamento inteiro. Isso que é o mais bacana. A gente simulou defeitos, tem um método, um módulo inteirinho do treinamento que são só falhas. São só falhas do dia a dia. E a primeira coisa para ele, Fábio, nós até gravamos um treinamento de comandos junto. Mas tem que ter isso. Ao ser, ó, é tudo que eu quero. Tudo que eu não pude fazer. Porque muitas vezes, dando curso técnico, dando curso, né, de comandos, porém com conteúdo engessado. E aí, quando a gente pode fazer um curso do jeito que a gente sabe que vai fazer diferença para as pessoas, mano. Sonho, né? Ah, cara, aí. E se você chega e acha um outro mais doido que você ainda que fala, é isso mesmo, cara, tamo junto. Tem carta branca para fazer. É, vamos fazer, porque você é isso, cara. Você tem que ter autonomia. E eu acredito que é isso que muda a vida do cara, porque a minha mudou assim. E assim, o feedback também dos alunos, a gente já tem o quê? Mais de mil. Ah, mais de mil alunos já. Cara, aí eu não recebo, André, reclamação. Não, a gente sabe. Cara, poxa, eu não sabia fazer isso, agora eu sei. Eu não achava que aprender comandos elétricos era tão fácil. E é a verdade. Essa é a verdade. Então, gente, foquem nisso, passo a passo para resolver qualquer problema na área de comandos, tá? Método 50-50, o que, que ele é baseado? Ele é um simples método, tá? Um modelo simples, de apenas duas etapas, 50% numa etapa, 50% na outra, que vai te transformar no novo eletricista e fazer você ganhar salário de especialista. Com ele, você vai aprender comandos, vai aprender a fazer qualquer serviço em comandos elétricos do mais absoluto zero, tá? Do zero. E você vai conseguir resolver qualquer tipo de problema que envolva comandos elétricos. Primeiro, aprender a fazer do zero, para quem está no zero, quem já entende alguma coisa, revisar toda essa metodologia, e depois aprender a resolver problema. É basicamente isso que você precisa. É duas coisas que você tem que focar. Você tem que entrar no treinamento já pensando assim. Cara, primeiro, se eu não sei nada, eu vou aprender do zero. Se eu sei alguma coisa, eu vou revisar. E segundo, eu tenho que resolver qualquer tipo de problema. Aprender a resolver qualquer tipo de problema. Esquecer, até deixo como conselho, abrir um parênteses. Esquecer certificado, André. É. Tem, nós temos um certificado, temos tudo reconhecido e tudo, mas esquecer certificado, focar no que de fato o cara precisa aprender. O diploma é consequência do negócio, entendeu? É só o papel para falar que você está pronto, entendeu? Mas quem tem que se sentir pronto é você. Eu sempre dizia aos alunos, cara, procura tirar um 10 lá fora, né? Principalmente, não é aqui. Na hora de você pagar suas contas, você tem que tirar um 10. Um 10 lá, olha. A nova forma de aprender comandos elétricos é o que o pessoal falou que está revolucionando o mercado. A gente recebe muitas mensagens. É isso que o Elifábio chegou a comentar hoje, assim que chegou em Belo Horizonte, que foi a palavra, né, que marcou. A gente está revolucionando o mercado. Um abraço aí para o meu amigo Diego Moreira, se ele estiver nos assistindo, né? Foi ele que mandou essa mensagem para mim. Show de bola. Ó, o método 50-50, ele simplesmente transforma serviço difícil em serviço fácil. Ele transforma o problema complexo em solução simples. E ele transforma o eletricista comum no novo eletricista. É basicamente isso aqui, tá, gente? E o método 50-50, ele faz parte do nosso treinamento completo de comandos elétricos, que hoje é a escola do novo eletricista. Curso Comandos Elétricos do Zero. É isso que a gente vai apresentar aqui para você. Olha só a transformação, preste atenção, a transformação relatada pelo Marcelo, aluno do curso Comandos Elétricos do Zero. Começar, vou exibir aqui rapidamente o depoimento do Marcelo, depois que ele fez o treinamento. Olha só. Meu nome é Marcelo, né? Vou fazer 52 anos agora em novembro. Trabalho com elétrica já faz uns 20 anos. E eu sempre trabalhei na área residencial e predial, né? Fazia obras e tal. E eu sempre sentia dificuldade, porque sempre pintava as oportunidades de trabalhar com comando nos locais que eu estava, né? E sempre, eu, infelizmente, tinha que falar que eu não tinha o domínio do assunto e não ia fazer uma coisa que eu não dominava, né?
Então, acabava deixando passar esse nicho aí do mercado. Aí, esse ano, já com a pandemia tudo meio que parado, falei, eu vou dar um restart na minha profissão, né? Aí, eu fiz, antes de fazer o curso da Engerhal, eu fiz outros dois cursos, que, infelizmente, foi dinheiro jogado fora, né? E, em seguida, eu fiz o da Engerhal e foi uma, assim, eu acompanhei o da Engerhal como se fosse a minha oportunidade, né? Porque eu acompanhei seus vídeos, seus... Assim, vi vários vídeos seus na rede, no YouTube mesmo, e falei, eu acho que como ele é profissional da área, ele vai saber transmitir melhor, né? E apostei as fichas e foi assim, foi um diferencial muito grande. Então tem uma frase que foi dita no curso que eu gravei comigo, foi o tal da pensar fora da caixinha, né? Pensar fora da caixa. Essa frase para mim foi assim, um diferencial muito grande. Porque eu vejo que comandos assim não é muito difícil, você tem que pensar no como vai funcionar, né? O que que o cliente precisa. Então, eu costumo pegar, anotar agora no papel o que o cliente precisa, e em cima daquilo, antes de mandar para uma prancheta, eu faço um desenho no papel para depois passar no CAD-SIMU. Isso, assim, para mim, abriu um leque de oportunidades muito grande, né? Hoje, graças a Deus, assim, eu não sou o expert, estou muito longe de ser expert, mas naquilo que eu me determinei a fazer. Hoje o pessoal já me liga como referência, né? Tipo assim, eu tenho vários condomínios que eu atendo que eles têm problema de bomba de recalque, que vinha pessoal de Cascavel, que é outra cidade aqui a 150 quilômetros, e hoje quem faz sou eu. É porque desde o começo eu entrei com a pretensão de me especializar em bomba de recalque, né? É assim, porque eu não tenho intenção de mexer com grandes comandos, assim, porque até na minha região não tem campo para isso. Mas essa parte de bomba de recalque, aqui tem muito campo para isso, né? Condomínios, prédios, tem prédios bombando para toda hora. E assim, o curso da Engerhal para mim foi o diferencial. Eu até printei essa frase que eu comentei com o senhor aí, da pensar fora da caixinha. Eu tenho no meu carro ela. É, rapaz. Eu mandei fazer um adesivo e printei ela bem debaixo da logo da minha empresa, né? Então eu sempre comento isso com os meus clientes e foi muito gratificante. É lógico que depois que eu fiz o curso da Engerhal, eu não parei. Livros, mais cursos, vídeos, pessoas que têm mais conhecimento, eu entro em contato, tiro dúvida. De vez em quando incomodo no MSN, no WhatsApp ali com o embaixador. Então, poxa, foi um diferencial mesmo, embaixador. Olha, foi gratificante o curso da Engerhal para mim. Aí você tá no Rio, é, Marcelo? Não, eu estou em Foz do Iguaçu. Ah, Foz do Iguaçu, né? Fronteira com o Paraguai. E aqui assim a gente tem um campo que é o Paraguai, né? O Paraguai é um campo virgem para você desbravar na área de elétrica, né? Então lá tem muita coisa para você entrar. Então a gente está galgando passo a passo, com os pés no chão para poder chegar um pouco mais à frente, né? Bacana. Hoje, atualmente, você trabalha só, Marcelo? Trabalha eu e mais um companheiro. A gente trabalha em dupla, né? E Aham. assim, como eu estou deixando obra de lado, eu estou fazendo mais duas obras que as minhas últimas duas, né? Então, agora eu estou me determinando especificamente a administradores de condomínio, essas empresas que administram condomínio, e público geral, mas assim, obra, construir casa, fazer essas coisas, eu estou parando. Essa parte já cansei já, e próxima etapa é só mexer com comando, uma coisa mais tranquila. E fazer atendimento, né? Eu estou fazendo vários contratos com prestação de serviço, né? E comando é hoje que o pessoal pede em primeiro lugar, até no Banco do Brasil, que eu já trabalhei como terceiro dentro do Banco do Brasil. Eu mandei minha documentação novamente para lá, e um dos pré-requisitos era mexer com comandos. Então, isso me possibilitou mandar sem problema nenhum agora. Caso para você fechar um contrato com o Banco do Brasil, como um prestador de serviço, eles queriam que você tivesse uma habilitação em Tem que comandos ter. elétricos. Tem que ter. E eles especificam assim, qual o seu conhecimento em comandos elétricos, né? Aí ele pede para você descrever o que você sabe fazer, assim, um breve resumo, né? Um resumo. E como eu já tinha trabalho, como eu prestei serviço no Banco do Brasil durante 6 anos, eu conheço bem como é o sistema. Então, mais ou menos aquilo a necessidade deles eu cubro facilmente, né? Então, é tranquilo. Hoje, por exemplo, não sei se o senhor chegou a ver o vídeo, eu estava montando um comandinho para sistema de ar-condicionado para TI, né? E isso para o Banco do Brasil eles estão colocando em todas as PAB deles, né? Então, quando eu mandei a documentação, já mandei a descrição do comando,
Os caras já mandaram um ok, já deram o cadastro ok, tudo certinho. Então foi a chave de ouro para abrir a porta, entendeu? Isso foi que você não fazia antes, né? Não, não tinha aberto. Só ficava olhando, tirando foto. Sabe? Mas é assim mesmo. É a realidade, era muito frustrante. A gente ficava só tirando foto. Mas hoje, assim, na sua região, tem quantas agências do Banco do Brasil aí? Então, para você fazer esse contrato, você tem que atender até 300 quilômetros, né? Você tem uma área de até 300 quilômetros para atender. Então, Foz do Iguaçu até Guarapuava, que seria a região, eu teria que atender. Aí é PAB, agência do banco, né? E esses terceiros que eles falam, tem bastante serviço para trabalhar para eles aí. E a remuneração é muito boa. Que bom, rapaz. Que bom, porque às vezes o cara fica naquela... pensando, mas rapaz, pagar R$4,97, R$500 num curso, não estou podendo tal, mas quando o curso te traz uma abertura, né, de leque de serviços, no primeiro serviço você tira isso, mas aí. Porque não demora nem o primeiro. Que a gente sai de... a gente não pode negar, né, Marcelo? A gente sai de níveis. É diferente, eu sempre digo a meus alunos, é diferente você cobrar para trocar uma tomada. Exato. E cobrar para trocar um contator. Exatamente. São valores diferentes, são mão de obras diferentes. Né? Não estou desmerecendo o cara que só troca uma lâmpada, que só troca um, claro, um interruptor, uma tomada. Mas vai muito do que o cara quer. Uhum. Não, eu não quero, eu quero melhorar. Porque a gente sabe que quando se abre as oportunidades, tipo, eu tenho um leque de serviço maior. Então, agora, eu quero fechar contratos com a empresa, como você está fechando aí com o Banco do Brasil. Aí eu quero, né? Quer dizer, isso vai te trazer uma condição melhor, vai te trazer mais segurança, né? Porque, às vezes, quando você vive do tal do bico, é complicado. Eu já fui autônomo, tem mês que está bom, tem mês que está ruim, tem mês que está mais ruim ainda, e um mês tem que, às vezes, cobrir outro. Eu sei como é que é a variação do mercado aí. E o contrato, ele ajuda muito a estabilizar, né? Sim. Ele ajuda muito a estabilizar. É uma certeza que você tem, né? Você tem uma certeza na mão e te incentiva cada vez mais, né? Eu gosto muito de... Eu sempre digo a meus alunos aqui, eu não gosto de ser um professor. Eu gosto de ser amigo. Ah, que bom. Porque o cara que é só professor, quando o cara sai por essa porta, pela porta da escola, acabou-se o vínculo. Nunca mais, gosto, né? Eu não gosto disso. Eu gosto de conhecer o cara, eu gosto de trocar ideia, eu gosto de ajudar, eu gosto de trocar mensagem. O cara está fazendo um serviço, manda uma foto para mim, ó, professor, estou fazendo isso aqui e tal... Quer dizer, acompanhar a evolução do cara. Isso é claro. Muito bom. Sempre gostei disso. Então, que bom. Isso é um diferencial muito grande. É tudo que a elétrica me deu nesses 20 anos, a minha casa, meus carros, minha família. Então, tô bem tranquilo, sabe? Mas a parte de comandos, assim, para mim, é um luxo. Eu chamo de luxo, né? Porque eu consigo trabalhar em casa e depois só ir no cliente instalar ou trocar alguma coisa, né? Mas, para mim, foi um diferencial brutal. Então, eu me lamento por não ter tomado essa atitude antes, né? Pois é, pessoal, vocês viram, né? Vocês viram como que o Marcelo... Esse bate-papo seu com ele, eu fiz questão de trazer, né, para a semana, porque é incrível você ver a transformação do Marcelo, né? Foi. E Marcelo é um dos caras que você... Né? Todos os alunos têm o suporte diretamente contigo, mas Marcelo é um dos caras que se destacou bastante, né? Pelo empenho, né? Direto. Eu acompanho ele no Facebook, no Instagram, vejo as postagens dele. E assim, e é legal que a proposta do curso, ele está usando tudo. Ele atende condomínio, ele atende sítios. É bem interessante. Eu vejo as postagens dele, é a cara do curso. É como se ele estivesse pegando as aulas práticas do curso, que é prático, não deixa de ser prático, e colocar na vida dele. É feito. E, gente, uma preocupação que eu e o Fábio tivemos desde o começo, cara, é que a gente não... Vou falar uma frase aqui, até que já falaram isso, né? A gente não tá de frente para o mar e de costas para o Brasil, tá? A gente realmente... Eu vim do interior, eu sei bem o que é uma cidade com poucas opções industriais, com poucas oportunidades de indústria. E ele, Fábio, também atende muito a região do interior, por mais que ele está numa região metropolitana de Natal, atende muito e sabe bem como que é esse mercado. Se a gente pode transformar
a vida do autônomo, da carreira do autônomo, por que que a gente vai focar num modelo tradicional? Mas você vê, né, que o Marcelo testemunhou aqui que na região dele não tem indústria. Não tem tanta indústria. Mas ele vive fechando contratos, que até nem citou bancos. O Marcelo está entre os 2% que enxergaram isso. É. E você? Você está entre os 2% que enxergaram essa oportunidade, que estão atuando, ou você está entre os 98% dos eletricistas comuns que ainda não enxergaram essa oportunidade? Eu acho que depois dessa aula de hoje, depois dessa aula de agora, inclusive vai ter mais aulas ainda durante essa semana, mas eu acho que isso está com outra clareza a partir de agora. Bom, deixa eu continuar então aqui. Como é que continua aqui? Já toquei do Marcelo. Era para continuar, né? Aí, agora sim. Bom, continuei botando o Marcelo aqui. Ô, Marcelão, agora é nós. Bom, essa, sem dúvida, é a especialização certa para quem quer aprender da forma mais fácil, tá? Cadê? Eu ampliei isso não, né? Eu perdi o fio da meada aqui, embaixador. Isso. Aí, agora sim voltou. O curso de comandos elétricos do zero. Um treinamento que prepara novos eletricistas para o mercado de trabalho. Simplesmente um curso com todo o conhecimento e com todas as ferramentas que você vai precisar para fazer qualquer serviço de comandos elétricos do mais absoluto zero. Lembra que essa é a primeira etapa, esse é 50% do método, 50-50, e segunda etapa, os outros 50%, resolver qualquer tipo de problema que envolva comandos elétricos. Gente, isso aqui é o que você precisa. Basicamente isso aqui. Se você quiser dar um print da tela aí para você focar nesses dois pontos, é o que você vai aprender dentro do treinamento. Esse que é o segredo do novo eletricista. Isso aqui foi testado, validado, e é o que você tem que focar. Focou nisso aqui, pronto. O negócio está feito, a sua carreira vai deslanchar. Bom, é simplesmente o caminho desenhado para você atingir aí o nível de especialista dentro da área elétrica. E agora nós vamos te revelar aí todas as ferramentas poderosas que a gente colocou dentro do curso Comandos Elétricos do Zero. Basicamente, conteúdo programático e tudo que você precisa saber. Agora é o seguinte, preciso da autorização de vocês. Coloca aqui para mim aqui, sim, André, pode revelar todo o conteúdo, pode revelar todo o método aí. Eu preciso da autorização. Quem tiver de acordo, fala assim, André, manda brasa, toca a aula, que a gente vai detalhar tudo isso aí. O embaixador já preparou aqui, eu já vou começar compartilhando esse slide para vocês acompanharem aqui. Pode ir? Bacana, bacana. E Fábio, Sherlon, Wellington, a galera está toda autorizando. Vamos que vamos, então, compartilhando a tela. Bom, curso de comandos elétricos do zero, módulos 1 e 2. Como é que funciona? Foco nesses módulos é o 50%, né, de fato? É isso. A primeira etapa. É a base, né? É a base. É você aprender a fazer qualquer serviço na área elétrica, tá? De comandos, do mais absoluto zero. O que esse conteúdo vai fazer por você, né? Você vai conseguir fazer sem dificuldade aqueles serviços que ele não consegue, que é sair do zero mesmo e entender de comandos. E tem técnicas simples também que vão deixar ele muito mais seguro, muito mais confiante na hora de pegar qualquer serviço que envolva comandos elétricos. Porque você já aprende já, né, no modelo já para ter segurança. Isso. Né? O que você vai ter no módulo 1? Leitura, interpretação. Diga para nós aí, embaixador. Isso, leitura, interpretação e criação, né? Que eu vi que teve um colega que comentou aí que disse: eu até sei ler, sei interpretar, mas eu não sei criar diagramas. O colega comentou aí, eu não lembro o nome. Sim. Né? Além de conhecer a função dos componentes, como a gente já falou, né? E com eles encaixar para fazer serviço do zero ou resolver qualquer problema, né? Então a gente fala de partida direta na prática, fala de fusíveis, contatores, disjuntores, toda essa parte aí. Fala de relé térmico, que é muito importante. Relé térmico, disjuntor motor, que substitui alguns equipamentos. Sinalização e acionamento, simbologias, que é muito importante isso aí, motor de indução trifásico, monofásico, relé falta de fase, né, que está em todas as partidas de motores trifásicos, temporizador, relé de nível, né, que é... Na nossa série agora a gente colocou o relé de nível, né? Tá bem. Sim. Passo a passo. Passo a passo para ler, interpretar e criar diagramas. Já no módulo 2, partida e fechamento de motores sem risco de cometer erros, né? Que a gente chama de dimensionamento seguro. Isso é muito importante. O que a gente fala lá? No módulo 2, que ainda é metade do que você precisa. Isso.
dimensionamento da partida direta, montagem da partida direta, automação da partida direta, que isso é o diferencial, né? Tudo sobre a partida estrela triângulo, como dimensionamento, vantagens, desvantagens, montagem prática dessa partida estrela triângulo e o relé estrela triângulo, né? Que também a gente apresentou ele aí. Tudo sobre partida compensadora, dimensionamento, as vantagens delas. Principalmente as desvantagens da compensadora. É. Aí a gente já entra na outra metade, gente, no módulo 3. Tá? E são quatro módulos, dois módulos 50% e os outros dois módulos a outra metade. E aí você vai aprender no módulo 3 em diante, na outra metade do treinamento, a resolver qualquer tipo de problema que envolva comandos elétricos. Então, no primeiro módulo, a gente monta uma caralhada de painéis, né? E monta, não só monta, mas primeiro projeta, dimensiona, isso, tira do papel e monta aquilo ali para você ver aquilo funcionando do zero. E sempre simulando o problema que os clientes trazem. Então, o cliente está com um problema numa bomba de poço para dois reservatórios. Como resolver? Então, aqui, ó, nós vamos fazer uma visita, entender isso, fazer o projetinho e entregar. Bacana, montou o painel e finalizou o serviço. Agora, a gente pega esses painéis montados, que são os principais que a gente encontra e começa a simular defeito. Aí que é o mais bacana. Aí que o treinamento vira aquele negócio que você fala assim, cacete, velho, é isso mesmo. Eu já sei montar, tudo bem, eu entendo de comando, mas agora eu vou pegar as manhas. Então, os meninos estão até brincando. Uma coisa é ter diploma, ter conhecimento. Outra coisa é as manhas. Colega, então, comentou. Falou isso aqui. O cara falou, uma coisa é ter diploma, outra coisa é ter as manhas. E aqui começa a pegar as manhas. 98% dos eletricistas comuns, cara, não sabe. Não sabe isso. O cara pode até entender de comandos, saber o que é um contator, relé térmico, saber fazer uma partida, bacana. Mas se ele não tiver o que tem nesse módulo aqui, não vai. E aí o módulo 3, ele fala o quê? Manutenção em qualquer sistema de comando elétrico do mais absoluto zero. E aí vem o quê falar? Lógica simples. Para descobrir qualquer tipo de problema em comandos elétricos. Automação do sistema de bombas de recalque, que a gente usa muito dentro do curso, montagem de painéis de comando na prática, né? Teoria para resolver problemas, a gente faz aquele, uma espécie de um checklist ali, sim, né? Sim, um passo a passo, checklist para descobrir problemas. Automação base para resolver qualquer problema. Tudo isso, gente. Tudo isso. Agora eu te pergunto, né? O que esse conhecimento ele significa para a sua carreira? Bom, atuar como especialista dentro da área elétrica, está claro que isso é uma realidade para quem entende do método 50-50. Conquistar sua liberdade financeira, a liberdade da sua família, é consequência. Porque se você é um especialista, você cobra como um especialista e automaticamente a consequência é que você tem uma liberdade financeira. Oferecer soluções únicas para os seus clientes, se tornar uma referência na área elétrica para eles? Sim, porque você vai ter clientes específicos, com soluções únicas. Isso é muito bacana. E poder aceitar qualquer serviço e esquecer o pesadelo da concorrência de uma vez por todas. Porque não tem quase ninguém atuando nessa área. E tem demanda uma atrás da outra. Só hoje mesmo, ele, Fábio, que umas 3 ou 4 vezes foi acionado no WhatsApp de alguém que passou o telefone, dê para alguém que está precisando de uma coisa e ele fala, não dá conta. Então é basicamente isso. Hoje, na minha frente aqui. Você vai abrir o seu leque de serviços na área elétrica e assim vai começar a fazer o que o seu concorrente não faz. Você vai saber fazer qualquer tipo de serviço em comandos elétricos. E você não vai ter mais que recusar serviços. Acabou aquela história de passar vergonha na frente do cliente por falta de conhecimento. É assim que você vai passar a ganhar salário de especialista, mesmo que hoje você só saiba o básico de elétrica. E eu estou falando de um crescimento profissional gigantesco e isso em poucos dias, gente. Porque em 30 dias, em apenas 30 dias, você estará pronto para fazer qualquer serviço que o Zé Faísca, ele não tem ideia de como fazer. Tem nem ideia. Responde para mim. Você é sério sobre crescer na área elétrica? Responde isso para mim, no chat, responde para você mesmo. Mas faça essa pergunta. Você é sério? Você acredita mesmo na área elétrica como uma fonte de renda, como que você realmente gosta de fazer e você quer crescer na área elétrica? Essa pergunta que você tem que fazer para você mesmo. Bom, você está comprometido o suficiente para entrar no nosso grupo de elite de novos eletricistas? Porque é um grupo de elite. A gente está falando, 98% dos eletricistas comuns ainda não perceberam, né, embaixador? Verdade. Então, você é comprometido o suficiente? Você vai pegar para capar? Ó, tem algo que eu quero te mostrar antes. Ó, nós discutimos muito, muito, muito como poderíamos turbinar ainda mais esse aprendizado. E aí a gente preparou bônus.
bônus, porque você sabe, não adianta você fazer 4 módulos se não tiver os bônus, se não tiver a cerejinha do bolo. Bônus 1. Vamos falar de preço, né, embaixador? Cara, isso é autônomo. É importante isso aí. Cara, é autônomo, o cara precisa entender, a fazer um serviço, a prestar aquela solução, mas ele precisa aprender a cobrar de uma forma justa, a não tomar prejuízo. Ele precisa saber se ele está cobrando caro, se ele está barato. E vocês sabem, não existe um treinamento em geral que a gente não fala de preço. Isso aí, a gente já, com esse bônus aí, a gente já distancia mais ainda do método tradicional de ensino. Porque ninguém ensina. Ninguém ensina a cobrar. E, ó, se você está fazendo um treinamento de aprendizagem industrial, aí, meu amigo, que você não vai aprender a cobrar mesmo, porque está formando você para ser funcionário de indústria. CLT. Não, né? Tem demérito. Você pode ser CLT, ganhar confiança e tudo, mas se você quer crescer dentro da área elétrica, você tem que fazer por merecer, por conta própria. Para crescer mais rápido na área elétrica, eu fui trabalhar como autônomo, ele, Fábio, também, porque a gente enxergou que a gente não queria depender de ninguém para o nosso crescimento. Então, foi a partir daí. Não que não tenhamos trabalhado CLT. Sim, já trabalhamos CLT. Você trabalhou de CLT, eu trabalho de CLT. Mas, para crescer realmente na área elétrica, a gente foi para a área autônoma. Então, o que a gente está mostrando aqui é isso para vocês. A gente vai te ensinar a dar um preço justo, tá? Tanto para montar um painel, quanto para manutenções também mais simples. Ele, Fábio, tem uma tabela para ajudar a calcular seu preço, tá? E aí, depois desse módulo, você vai ter um preço competitivo, uma coisa justa, e vai ser moleza montar preço. Se você tem dificuldade, ai meu Deus, quanto eu cobro para montar um painel? Quanto eu cobro para tirar um defeito? Você vai aprender, tá? Bônus 2, dicas extras, né? 20 anos de experiência, né, meu querido? Então, é verdade. Quais são essas dicas extras? É, nesse bônus, a gente vai dar dicas de como ele montar um painel de forma impecável, né, André? Detalhezinhos, né? Detalhezinho. É aquela curvinha do cabo dentro da canaleta. O porquê. Chato. Ah, chato pra cacete. Ele, Fábio, é chato do tipo de falar, André, a sua anilha está de cabeça pra baixo. Ah, vai pra teira, mano. Mas realmente ele faz eu desmontar, tirar a anilha e colocar ela de volta. Ah, eu já porque achei... eu tenho problema com a anilha, você já viu. É, eu coloco a anilha, na hora que eu vou montar, eu falo, nossa, a anilha tá de cabeça pra baixo. Mas... Eu travo. Ele não deixa. Cor de anilha. Gente, cor de anilha, esse homem fala, essa anilha aqui, ela tá um pouquinho mais escura a do que essa aqui. A tonalidade da anilha. Por isso que ele gosta de comprar as anilhas tudo numa mesma marca, para evitar problema disso. Mas aí eu chego com a minha caixa de anilha louca, que tem uma anilha de cada marca. É, a gente tá pegando em anilha, mas ele é chato pra cacete. Bom, imagina os níveis que você vai aprender com quem tem 20 anos de experiência e pega no pé de quem erra a anilha. É isso aqui, gente. O que você vai aprender a montar é basicamente isso aqui, ó. São painéis montados pelo embaixador, com todos os detalhes, super assim, detalhados mesmo, com uma qualidade, um acabamento impecável que... Eu achei um painel desse que eu estou aqui hoje, né? Por causa do... Ah, é? Eu vi um painel desse, bati o olho no painel e falei, rapaz, mas esse homem é caprichoso. Comecei a seguir, e aí a gente começou a namorar em 2015 e casamos agora. Eu adotei agora a fita de LED dentro do painel. Ah, é. Agora ele está com fita de LED dentro do painel, gente. É. Super bônus, a gente fala da Fidelidade daqui a pouco. Tem um super bônus, tá? Suporte exclusivo e direto. Por um ano, com o embaixador e agora com o comandante também, né? O comandante vai estar com... Tá no suporte. Gente, depois a gente fala rapidinho do Ranieri, que entrou agora no time, mas assim, Ranieri é figurinha do Elifab há anos. É eletrotécnico também. Tem quantos anos já que formou? Uns 3? Tem. 3 anos? Tem uns 3 anos. E cara que tá colado com o Elifab, agora com, né, muito prazer, veio pro nosso time. Então você vai ter suporte direto com o embaixador e com o comandante, cara, via WhatsApp. Ele tem uma experiência muito boa, que é encarregado de manutenção de hotel. Aí é pauleira. É bomba, é iluminação, é piscina, é tudo. Hotel, se alguém está nos assistindo, sabe. Trabalha na área de hotelaria sabe a loucura que é. Né? Então você já parou para pensar um super bônus? Você está com um problema ali, você às vezes está começando agora, sentiu inseguro, você tem um WhatsApp do embaixador? WhatsApp para falar direto com o suporte? Te ajudar ali, o cara faz chamada de vídeo, ele ajuda. É tudo que você precisar, tá disponível ali para te ajudar. Eu rabisco o diagrama. Manda foto. A galera me manda os prints, me marca no Instagram. Pô, hoje eu tive uma, né, uma consultoria direto com o embaixador. Pô, velho, você não vai achar um super bônus disso. Isso aqui você tem durante um ano, tá? Para você não se sentir perdido, não se sentir sozinho. Ah, porque online não tem o suporte. Não, pelo amor de Deus, online da Engerral não, tá? Online da Engerral você tem suporte. Bom, o embaixador, ele fez questão, tá, gente, ser seu tutor pessoal de segunda a sexta, das 9 às 18, todo dia. Você vai ter disposição
de segunda a sexta-feira, de 9 da manhã às 18 horas. O embaixador vai estar à disposição, nosso comandante também, tudo para estar te atendendo, tá? Com tudo isso, eu não tenho a menor dúvida, você vai se tornar um gigante na área elétrica. Você vai ganhar salário de especialista, fazendo qualquer tipo de serviço aí em comandos elétricos e resolvendo também qualquer BO que envolva comandos. Qual que é o valor do curso, André? O pessoal deve estar perguntando. Meu Deus, quanto que custa o treinamento? Bom, a galera falou que está sem foco aqui, ó. Cadê? Deixa eu ver se o problema é o foco meu ou se é o que é a minha. Aí, agora sim, eu acho que melhorou o foco. Aí, ó. Agora sim. Agora que eu li que tá ruim o foco, foi mal, tá? Beleza. Agora sim, deve ter corrigido aí. Qual que é o valor do curso Comandos Elétricos do Zero? Bom, preço. Certificação Comandos Elétricos do Zero com método 50-50. Tudo que a gente está oferecendo lá ficaria em R$2.397. Se eu fosse cobrar o bônus, o painel, de fórmula de preço para montagem de painéis, R$497 só esse bônus, para te ajudar a montar orçamentos, para te mostrar as propostas que a gente tem. 10 dicas extras, 20 anos de experiência, R$497. Suporte, bicho, imagina, você ter suporte durante um ano. Suporte no WhatsApp, para você precisou, se aciona, R$5.000. Ou seja, para você ter um treinamento completo de comandos elétricos, do zero, no formato em geral, ficaria em R$8.391. Ficaria. Só que é o seguinte, esse preço aqui é simplesmente o quanto vale, tá? Esse preço oficial por hoje é praticamente um décimo disso. R$839, só que hoje o preço ele é especial mesmo. Hoje você que está no nosso grupo, participou da nossa série, hoje você paga R$497 à vista. Esse preço você pode pagar em uma vez no cartão ou fazer um Pix ou um boleto em uma vez. R$497 com desconto à vista. Ou, caso você queira comprar no cartão de crédito, você pode parcelar em até 12 vezes de R$49,70. Então, ou você paga R$497 à vista com desconto no Pix, aproveita o nosso desconto especial para hoje, ou você pode comprar em até 12 vezes de R$49,70. Cara, R$49,70. Sabe por que esse preço ele é mais do que justo? Simplesmente porque, olha só, uma montagem só de mão de obra, R$2.850. Olha essa outra, mão de obra, R$3.950. Mais essa outra aqui, um sistema completo, R$6.265 em apenas um serviço. Cara, você já recupera seu investimento e já tem lucro no primeiro painel que você montar. Nas primeiras manutenções que você resolver, os primeiros problemas que você resolver, você já recupera. Quer ver eu deixar ainda mais fácil isso para você? André, não tem como melhorar. R$497 à vista para um curso de comandos desse nível? Cara, 30 dias ou seu dinheiro de volta. Você entra, você tem acesso a todo o treinamento. Você tem acesso a todo o treinamento, tudo liberado, com bônus, com tudo. E veja, começa a fazer o treinamento. Se você vê que não é isso que você quer, não é isso que você está pronto, você pede seu dinheiro de volta. A gente dá garantia. O risco seu é igual ao curso de comandos elétricos. É zero. É do zero. O risco ele é todo nosso. Todo meu aqui da Engerral. Por que que eu faço isso? Porque a gente confia no produto. Tá? São 30 dias para você conhecer o nosso produto, ver o curso de comandos elétricos completo, todinho. Pode assistir às aulas à vontade. Você tem 30 dias para decidir. Se você falar, André, não é isso que eu quero, não é isso que eu não gostei da metodologia, o Elifap estava descabelado, não gostei. O que você falar, cara? Não, você não precisa de explicar. É só pedir seu dinheiro de volta que a gente devolve. Se você achar que não é tudo isso que eu prometi, eu faço questão absoluta de devolver todo o seu dinheiro. Tá? Eu sei que a gente está numa situação e eu sei que isso aqui vai mudar a sua carreira. Então entra lá, dá esse voto de confiança, entra, faz o treinamento, começa a ver as aulas, você vai ver a qualidade de gravação, você vai ver a qualidade de detalhes, você vai poder baixar projeto. A gente não esconde nada, a gente não bloqueia módulos, a gente não bloqueia bônus, é tudo liberado. Se você achar que aquilo ali não serve para você, pede seu dinheiro de volta. Então se você está em busca, está buscando, tá? A melhor maneira de abrir o seu leque de serviço na área elétrica e assim começar a fazer o que o Zé Faísca não faz, se você está frustrado de tanto ter que recusar serviço por falta de conhecimento, se você cansou de passar vergonha na frente do seu cliente, se você sonha em se tornar uma referência na área elétrica, se você quer merecer o respeito dos seus clientes, dos seus colegas de trabalho, da sua família, se você quer chegar a 100% do seu potencial na carreira, você quer ser um eletricista especialista para você dar uma vida digna, uma vida confortável para sua família,
O treinamento de comandos elétricos do zero, ele é para você. Relembrando, o que você vai ter acesso? Ó, você vai ter acesso à certificação comandos elétricos do zero, mais o bônus 1, que é a fórmula de preço, o bônus 2, que são 10 dicas extras aí com 20 anos de experiência na montagem de painéis, super bônus com suporte direto do Elifábio, e mais uma garantia incondicional de 30 dias. Se você não gostar de tudo isso aqui que eu estou oferecendo, pede seu dinheiro de volta. Simples assim. Tá? Hoje você garante seu acesso por apenas 12 vezes de R$ 49,70 ou R$ 497 à vista. Você, o novo eletricista. Você está apenas um clique de distância de se tornar o novo eletricista. Se você estiver assistindo aqui pelo YouTube, vai aparecer o link de compra no chat, vai estar fixado e também na descrição da nossa live, do vídeo aí. É só clicar no link e preencher seus dados para garantir a sua vaga agora, tá? Se você estiver assistindo por qualquer outra página, tudo que você precisa fazer é clicar agora no botão abaixo. Sim, eu quero me tornar o novo eletricista da área elétrica. Simplesmente isso. A nossa plataforma, ela é 100% segura, ela é própria. Você pode preencher todos os seus dados sem medo, tá? Porque você está direto numa conta da Engerral, tá bom? Você vai ter nas suas mãos agora a oportunidade de se tornar o novo eletricista e poder abrir as seguintes portas. Novos serviços, novas formas de incrementar a sua renda. Você é 10 vezes mais valorizado que um eletricista comum. Até os clientes mais exigentes, eles vão respeitar seu trabalho. Você, um especialista em comandos elétricos, com uma grande bagagem prática. Basicamente, 20 anos de experiência. É isso que você vai ganhar aí, fazendo o treinamento comandos elétricos do zero. E ainda tem o certificado, que é o que a gente falou, é a consequência, é o comprovante de tudo que você conquistou, de todo o conhecimento que você adquiriu e, principalmente, de tudo que você viu na prática, na raça, por profissionais que realmente estão em obra. O certificado é esse aqui. Eu assino como responsável técnico, né, da empresa, ele fala como responsável técnico do treinamento. É isso aqui que você vai ter acesso. Clica agora no botão que está logo abaixo aí, no link da descrição, faça a sua inscrição e vamos abrir por Tira Dúvidas, a partir de agora, comigo e com o embaixador, direto aqui. Tem gente perguntando carga horária. Carga horária, 60 horas, né? 60 horas. A gente, é um treinamento que a gente recomenda que você faça em até 4 semanas, 5 semanas. É, né? 5 semanas. Pode estar fazendo 1 hora por dia. Você o cara tem acesso fazer. Durante 1 ano, né? Tem acesso durante 1 ano. Ah, André, como é que é? Online? Olha lá, ó. O link, nossa equipe tá... Olha lá, ó. O link a equipe está disponibilizando, está fixada também, tá? É no... Eu vou pedir a equipe para fixar o link no chat do... Você está no canal industrial aí? Sim. O link está fixado já no chat do canal industrial, tá? Também está aqui na descrição, em engerral.com.br/ce-checkout-6. Esse aí é o link e está fixado aqui também de azulzinho aqui no topo, tá? Bom, deixa eu tirar as dúvidas aqui, ó. Agora é a hora de fazer, tá? Agora é a hora. Olha lá, o Mel Gibson está falando, e para o filho, quanto é o curso? Ele já tem curso de graça lá comigo. Mel Gibson está no time, pô. É. Você está querendo fazer curso? Você está no time. Vamos dar um apelido para o Mel Gibson também. Já tem um comandante. Vamos dar um apelido para o Mel Gibson também. O nome dele já é o... É, o Mel nome Gibson. Dele já é de artista, né, mano? O cara que é eu não nome. Conheço outro Mel Gibson, a não ser o Mel Gibson, né, o ator. Eu só conheço dois Mel Gibson. O Mel Gibson ator e o nosso Mel Gibson, que a gente pode chamar de nosso Mel Gibson, porque tá no time, né? É. Ai, ai. Ó, o link vai estar no WhatsApp. Olha, é o seguinte, gente. Formato do curso, PDF, vídeos. Olha, nós temos a videoaula, a descrição da videoaula e logo abaixo da videoaula tem o PDF, a apostila daquela aula. Os anexos. É, uma coisa, gente, que é interessante vocês entenderem, todo curso da Engerral, ele passa por um processo pedagógico, um estudo antes da gente criar o curso. Então, ele não vem apenas com as nossas dicas de profissionais, tá? Ele vem também com um conteúdo programático formatado por uma pedagoga. É, isso é o diferencial. Por quê? Ela enxerga de uma forma que a gente, às vezes, por ser tão técnico, por estar trabalhando todo dia, a gente não enxerga. Então, quando a gente quis desmembrar a apostila, antes os cursos em geral eram uma apostila de 120 páginas, por exemplo. Ela falou, não, pelo amor de Deus, desmembra em 10, 12 páginas por aula e incentiva os alunos a cada aula baixar o material didático para fixar aquele conteúdo que ele está vendo. Então, você vai ver vídeo, você vai ver slide em aulas teóricas, mas você vai ver as montagens práticas em aulas práticas. Então, você tem ali a montagem de um painel, furação, dica de como furar, dica de quais ferramentas usar.
Você vê todos esses detalhes nessas aulas, né, embaixador? Distância entre os dispositivos, como dimensionar corretamente a canaleta, a anilha. Você vai ficar no meu pé por causa de anilha? Outro dia um aluno me encheu o saco por causa de uma anilha virada, você acredita? Aí eu falei com ele, mano, mas essa anilha não dá para tirar depois que crimpa. Ele falou, problema, cortasse ela e colasse de novo. Eu, porra, cola com o Superbond. Pior que funciona, né? Você dá um pinguinho de Superbond, corta ela, tira ela, vira ela e põe com o Superbond. Mas eu vou ficar, pô, velho, é anilha, cara. É só uma anilha. Os caras estão no meu pé lá. Olha lá, o Aparecido falou, tô dentro. Bacana. O valor seria só para hoje? Sim, o Wagner tá aí, ó. R. Wagner, é para hoje. Em boleto divide? Não, boleto a gente não divide, não é possível dividir pro boleto. Nem no Pix. Eu tinha perguntado se dividir no Pix. Não dá para dividir no Pix, tá, gente? O Pix é pagamento instantâneo. É como se fosse à vista mesmo. Quem paga no Pix já tem um acesso liberado, tá? Quem paga no cartão também. Quem paga no boleto tem que esperar o boleto compensar. Em média vai 48 horas aí para estar tá compensando, 2 dias, tá? Então, se você pode pagar no Pix, aproveita, já paga no Pix, você vai receber o acesso. O nosso suporte também, tá? Já está à disposição. Hoje já estamos com atendimento já no nosso suporte comercial. Então, qualquer dúvida, você pode já mandar aí em gerral.com.br/zap, tá? E aí a gente vai. Sim, vamos crescer aí, ó. Bacana demais. Aí, ó. Aí, até quero. Mas quero 2 camisas da Engerral. Valdaí. Tamanho P, ainda disse o tamanho. Tamanho P, já falou o tamanho da camisa, bacana. Tem interesse nesse curso? Bacana. Gente, o link tá aí, ó. Tá, ó. Inscreva-se agora em gerral.com.br, o link tá fixado. Clica lá. É nos mesmos moldes do curso Viver de Projetos? Sim, o Lauriberto deve ter feito o curso Viver de Projetos. É nos mesmos moldes, porém voltado para comandos. Viver de Projetos, ele já considera que você já tem uma experiência, principalmente em distribuição, de instalação, mais voltado para o eletricista profissional, nesse sentido. Tá? Mas a metodologia... Ah, André, é o mesmo plataforma de ensino? Sim. Os simulados, né, que a gente cobra, os quiz, as gravações de tela é com a mesma qualidade. Tudo isso, tá? Aí, eu gosto muito de assistir os vídeos, bacana, bacana. O curso serve para quem ainda não é eletricista? Ô, Jonathan, aí já muda um pouco. Eu recomendo que, se você ainda não é eletricista, faça primeiro o treinamento de eletricista profissional, né, embaixador? É o ideal. Porque a gente tem uma aula introdutória, na verdade, tem uma base introdutória legal em comandos, mas, por exemplo, a gente não volta na parte básica de eletricidade, que nem... tensão, corrente, potência, elétrons, átomos, isso aí a gente não volta em comandos, porque a gente já considera que ele já tem essa experiência. Então, se você não é eletricista, entra primeiro no curso eletricista profissional, faz o treinamento, aprende toda a base, a parte prática, predial, para ir para comandos. Tá? Não entra no comandos se você não é eletricista, porque você vai sentir dificuldade. Tá? Você vai ver que você vai começar a fazer o treinamento e você fala, putz, eu não tenho esse conhecimento, aí você vai querer voltar. Não tem problema também. Você pode, você entra em contato aqui pelo WhatsApp da empresa. Inclusive, quem precisar de entrar em contato com o nosso suporte comercial, é em gerral.com.br/zap, tá? É só entrar com o nosso suporte que você consegue tirar todas as suas dúvidas. Você pode migrar de um curso para outro e tiver dúvida e por aí vai, tá? Haverá mais oportunidades de se inscrever no curso ao decorrer do ano? Olha, a gente está fazendo a primeira edição agora, tá? Do eletricista, novo eletricista. Então, aproveita, tá? Porque esse treinamento continua com o preço do ano passado, a gente ainda não reajustou, então eu também não posso garantir que vai ter outras turmas. Com certeza a gente vai abrir outras turmas, porém eu não posso garantir o preço de agora, porque eu também segurei esse preço do comandos, tá? Aí, ó, pode se inscrever amanhã. Enilson, a gente tem vagas para fechar, tá? Então, você vê que já tinha mais de 2.000 pessoas na live, então muita gente já está entrando, tá? O problema é se as vagas encerrarem. A gente ainda continua mostrando lá no grupo, falando quantas vagas tem, acompanha no grupo. Mas se você pode garantir hoje, é aquela belíssima frase, né? Não deixe de fazer como é que é? Não deixe para fazer amanhã o que você pode fazer hoje. O que o Alessandro falou embaixo. Alessandro, André, acabei de aderir ao curso e mudar a minha situação profissional. Bacana. Aí sim, ó. Essa é interessante. Esse curso é reconhecido pelo MEC. Embaixador, explica rapidamente aí sobre o reconhecimento do MEC, principalmente você que já trabalhou com ensino técnico, né? Se o MEC entrasse nessa jogada aí, ele ia engessar o curso. Ele ferrava com nós. A gente está na classificada modalidade de cursos livres, profissionalizantes, então, assim, o MEC ele não interfere na metodologia, né?
Ele tem diretrizes. É, tem diretrizes. É a lei, tal. Tem a lei, é um decreto, 5.622, tem um decreto, a lei. Inclusive, está no rodapé do. Está no rodapé do certificado. A lei é 5.665, eu acho. É a lei que ela autoriza os cursos livres. Só que sabe por que é melhor, eu acho melhor, curso livre do que técnico? Porque a gente não tem um conteúdo engessado, conteúdo programático. O MEC, ele fala, você tem que ensinar isso, isso, isso e isso em tantas horas, é tantas horas para essa modalidade. Embaixador, que foi professor de curso técnico, ele sabe muito bem o que é isso. Tem tantas horas para falar sobre isso, tantas horas para falar sobre... E às vezes você vê assim, nossa, mas eu tenho 60 horas para falar só de contator, relé. Tipo, você fica assim, indignado, porque você não tem como entrar, né? Você não precisa tanto entrar tão a fundo em coisas que... Você tem que obedecer aquilo ali. É muito ruim. Eu já contei um pouco, né, da minha frustração quando eu comecei a dar aula. Porque eu comecei muito empolgado, mas foi barrado, né? O conteúdo programático é isso. Então, os nossos cursos, eles são validados, porque a gente segue as diretrizes do MEC, mas reconhecimento o MEC não dá para curso profissionalizante, e isso é uma baita de uma vantagem, porque senão a gente ficaria engessado. Né? Não, isso toda é qualquer curso livre, tá? Qual o Pix? Tá no link. Quando você clica no link, tem a opção de pagar por Pix lá, tá? Já mandei no boleto, tô dentro. Ó, o pessoal falou, quem não fizer hoje, como fica amanhã e depois? Olha, eu já recomendo, pelo menos, então, que você gere o boleto, porque o boleto vai vir com vencimento de amanhã. E aí você já pode pagar o boleto amanhã e, pelo menos, você já garante a vaga hoje. Quem não puder pagar por Pix ou por cartão de crédito, já garante a vaga via boleto, tá, gente? Porque isso, amanhã é só pagar o boleto, você já garantiu sua vaga, tá? Vale muito a pena. Aí, Mel Gibson tá na área aí, ó. Bacana demais. Pode fazer o cadastro amanhã, já acabei de responder aí. Ó, quem tiver dentro do grupo, a gente vai estar mandando mais informações aí, tá? Tem aula presencial? Não, Gilvan, não temos aula presencial. Em geral, não trabalha com treinamentos presenciais aqui. O embaixador tem a unidade dele presencial em Natal, né? Que é um treinamento de especialização que ele tem lá e atende uma quantidade de alunos, é 20 alunos por ano, né? No máximo que você... 7 a 8 meses. Então, ele atende essa quantidade limitada de alunos lá no treinamento dele, mas é um treinamento de especialização, tá? Ele engloba outra pegada e fica lá em Extremoz, lá na região metropolitana de Natal. Mas a Engerral não trabalha com esse treinamento, tá? É mais uma consultoria, né, embaixador? Do método que você trabalha lá, é como se fosse uma consultoria para os alunos, mais personalizada. Aí é outro preço, não tem nada a ver com o que a gente está oferecendo aqui, não, tá? Boa noite, não perco por nada esse curso, bacana. Tem um colega perguntando se ele poderia comprar e só começar no meio do ano, que ele está fazendo uma graduação e está sugando muito. Foi o Jackson, né? Aí. Sim, Jackson, você pode garantir, você tem um ano de acesso, tá, meu amigo? Então, guarda o acessozinho. Guarda seu acesso, vai poder acessar, vai estar no e-mail, né? Se você, por algum motivo, depois tiver com qualquer problema de e-mail, você pode acessar e posteriormente e poder entrar em contato com a Geral para pedir seu acesso novamente, não tem problema, tá? Então, pode fazer quando você quiser, tem um ano de acesso. Aí, ó, já fiz eletricista profissional, NR10, Jonas Lemos, bem-vindo, o Jonas acabou de escrever no curso, bacana demais. Olha lá, eu fiz o curso do novo eletricista com a Engerral, o Marcelo tá falando, e hoje trago comigo a seguinte frase, é difícil? Eu faço. É impossível? Me dá mais 5 minutos. Anota essa aí, bicho, printa essa tela, cara. Vamos mostrar aqui, embaixador, mostra esse comentário, printa essa tela e marca a gente lá. O Marcelo Soares, eu não vou ter o nome do Marcelo para marcar, mas olha a frase do cara, velho. É difícil? Eu faço. É impossível? Me dá mais 5 minutos. Cara, essa matou a pau, gostei dessa. Aí, ó. André, comecei a fazer o curso de eletricista profissional. Segundo tua experiência, é possível fazer esse curso de comando junto com outro? Não tenho, dispõe de muito tempo. Ô, Hilton, cara... você pode fazer esse treinamento em paralelo, tá? O eletricista profissional, e fazer o comandos em paralelo. Eu recomendo que você conclua primeiro o eletricista profissional. Você já pode comprar o comandos e deixar na gaveta, que nem o nosso amigo o Jackson, né, que perguntou aqui agora. É bom que você conclua. Fazer em paralelo, eu acho que é melhor você concluir primeiro o eletricista profissional para depois entrar no comandos, tá? Essa é a minha dica. Justamente porque são conteúdos equivalentes e você vai estar mais preparado ao término do eletricista profissional, tá? Eu acredito que até é uma sequência, né, André? Sim. Aí, responde essa aí, embaixador. Esse curso pode ser feito em qualquer horário? Qual o tempo de duração?
Qualquer horário, né? As aulas ficam disponíveis aí 24 horas. E você tem aí, de acesso você tem um ano, né? Então você pode fazer nas horas vagas, no intervalo de almoço, um horário que você chega em casa após a janta e tal. É, 24 horas por dia, 7 dias por semana, né? É. E você vai ter o suporte no horário comercial de segunda a sexta aí. É, quero participar do Engerral Day, tá fazendo de elétrico. Reginaldo, se destaca lá, hein? Eu já falei que se destaca lá, que o Engerral Day você vem, participa de podcast conosco. Inclusive, embaixador, para essa turma agora, galera que foi entrando hoje, nós vamos fazer a mesma coisa. Nós vamos pegar os alunos de destaque que você elege, né? E também tem alguns destaques, critérios internos que a gente nem divulga, na verdade, é porque o cara tem que fazer natural, e a gente tem que ver o empenho natural dele, porque se a gente falar, ó, se você fizer isso, se você fizer aquilo, você se torna destaque. Não, pô, você tem que ser um destaque natural. Então você tem que dar o seu melhor para você se destacar lá. E aí você já deve imaginar como que a gente avalia. A gente vai trazer também para podcast conosco. Assim, a própria plataforma, o algoritmo dela, ela nos dá alguns resultados. A gente sabe, mano. Né? A gente sabe a hora período, que você está fazendo, como você está fazendo, quantos acessos, perguntas, se você baixou material didático ou não. Se o cara entra nas aulas e fica concluído, aí dentro de um dia o cara conclui. Não dá para enganar a gente, não. A gente rastreia tudo. É isso aí, ó. Vou fazer o eletricista primeiro. Mais uma vez com a Engerral, é nós. Aí, meu irmão, valeu. Aí, ó, vou ganhar a camisa da Engerral. Gente, eu vou ter que fazer umas camisas, embaixador. Pô, pede demais, eu vou arrumar. André, meu cartão vira amanhã. Hamilton, eu não posso falar que eu vou segurar, né? Porque tem a turma que tá comprando e tudo, mas provavelmente amanhã, pela nossa experiência, ainda temos vagas abertas, tá? Então, né? Quer coisa, você manda um zap aí, ó, fala lá com a Camila, com o Bruno, que está atendendo agora à noite, com a Elisa, quem te atender lá no engerral.com.br/zap. Falou, gente, pelo amor de Deus, eu quero comprar. Segura aí que amanhã você já pode mandar uma mensagem no zap. E aí, vai. Beleza, vamos lá. Isso aqui eu já respondi. Tem o curso de eletricista instalador. Eu posso fazer o curso de comandos? Família Ventura perguntou. Claro, claro. Se você já tem o curso de instalador, né, o curso de eletricista profissional, você já pode começar assim. Oswaldo, acabei de comprar, bem-vindo. Ricardo, acabei de pagar, bem-vindo também, meu irmão. Pontapé inicial, libera amanhã. Cara, fiz comandos elétricos, mas tenho muitas dúvidas. Bom, aí eu recomendo que você faça o nosso curso. Não é refazer o curso de comandos elétricos, é fazer o curso de comandos elétricos da Engerral com o suporte do embaixador. Que aí você tem dúvida? Aproveita e tira com o homem. Deixa eu ver aqui embaixo. Faz o combo do curso de elétrica mais curso de comandos. Sherlon, entre em contato com o engerral.com.br/zap, tá? Entre em contato aí com ele que a gente... e fala aí que você gostaria de fazer o curso de eletricista profissional e o de comandos, que aí o nosso time de atendimento comercial, lá de suporte comercial, vai te atender. Aí o Marcelo nos ajudou, ó, lei 9394, é isso aí, ó, feita em 1996, com decreto 5154, que inclusive... Esses números. É engraçado que 9394, a lei, eu não podia esquecer, porque eu sou nascido em 92, a lei é 9394 do ano de 1996. Eu devia gravar esses números, mas eu não gravo, Marcelo. Agora eu não esqueço, tento não esquecer de novo, que eu tinha esquecido. Aí, ó. Muito bom, muito bom. Bacana demais. Seguinte, pessoal, a gente vai estar enviando mais informações no grupo de WhatsApp, tá? Vamos encerrar nossa live, 1h40 de transmissão. Quero agradecer, assim, imensamente pela presença, pela audiência, pela paciência. Recado, o que não vai rolar amanhã, embaixador? Amanhã tem podcast, né? Amanhã tem podcast, primeiro podcast aqui do canal Industrial. E, ó, se você não se inscreveu ainda no canal Engerral Eletricista Industrial, acabamos de bater aí 21,2 mil seguidores. A meta, então, é 22 mil, tá no lombo seus aí, tá? Se inscreva aqui no canal. Vamos chegar em 22 mil seguidores, estamos começando o canal agora. E vamos que vamos, amanhã tem podcast. E qual que é o assunto do podcast, que inclusive eu estou liberando aqui agora para você se inscrever, vamos mandar nos grupos e tal. E aí, assunto do podcast, o que nós vamos falar? O assunto de amanhã é bem interessante, que é sobre se eu fosse começar comandos elétricos hoje do zero, se eu não soubesse nada, qual o caminho que eu trilhava para aprender comandos elétricos? É simplesmente o que você faria e o que você não faria, se estivesse começando comandos elétricos do zero. E é o seguinte, hein? Se você já entrou para a nossa turma, já entrou para o nosso time aí, ó, de alunos desse mês, você tem que participar do podcast de amanhã. E se você não entrou, cara, participa também.
porque você vai ver mais, sim, uma hora de transmissão sobre a carreira do novo eletricista, a carreira do eletricista especialista em comandos. Fechado, embaixador? Fechado. Até amanhã? Vamos descansar? Também o nosso perfil lá, do novo perfil do Instagram, né? Que é também pode seguir a gente em Geral Industrial, lá, Geral Eletricista Industrial, lá no Instagram, tá bom? E é o seguinte, qualquer dúvida que vocês tiverem, ó, estou colocando aqui, ó, www.ingeral.com.br/zap, tá bom? Se vocês tiverem alguma dúvida aí a respeito dos treinamentos, o link do checkout para você participar, para você se matricular, está fixado, está na descrição. E se você quiser conversar agora com o nosso atendimento comercial, manda uma mensagem aí. Nos vemos amanhã, aqui nesse mesmo canal, no mesmo horário. Valeu, embaixador? Tchau, valeu. Obrigado, gente. Valeu. Valeu.